Bom dia a todos. Estamos iniciando a videoconferência prática da avaliação de equipes, que ocorrerá em três sessões. Hoje, dia 18 de março, amanhã, dia 19 de março e dia 21 de março, sexta-feira. Hoje, na primeira aula, a gente vai falar sobre o papel gerencial na gestão do desempenho e, para isso, a gente vai receber o professor mestre Cassiano Machado, da Fundação Instituto de Administração, que é a nossa apoiadora neste evento. É, amanhã nós falaremos sobre a avaliação do servidor público, sobre a perspectiva do direito, e receberemos o professor doutor Tiago Marrara, da Universidade de São Paulo, Unidade de Ribeirão Preto. E na, na sexta-feira, para encerrar o nosso ciclo de videoconferências, nós receberemos o professor Moacir Sampaio, da FIA, Fundação Instituto de Administração, que falará sobre práticas de avaliação de equipes, compromisso e feedback. Lembrando a todos que nós estamos num período agora que começou ontem de avaliação de desempenho dos servidores públicos, por isso que nós estamos discutindo aqui qual que é a importância da avaliação de desempenho para a administração pública e principalmente focando qual é o papel dos gestores nesse processo de avaliação, quais são as suas responsabilidades legais e inclusive responsabilidades gerenciais enquanto líderes de equipe. O professor Cassiano Machado, que a gente recebe hoje aqui, ele é mestre é, em administração. Ele também é professor da FIA, como já falado, Fundação Instituto de Administração. É, tenho certeza que ele vai contribuir muito com a nossa discussão. Já é um professor conhecido aqui dos nossos cursos a respeito de gestão de desempenho. Né? E o, o, a, a gente vai começar tendo uma palestra, teremos uma pequena interação no meio da palestra, então já aviso a todos que estão nos polos que, lá pelo meio da, da nossa conversa, da exposição do professor, teremos um, um pequeno intervalo onde vocês terão que fazer um exercício, se reunir em grupo. E posteriormente, ele fará o encerramento da palestra e abriremos para que vocês façam perguntas, é, façam comentários. Lembrando que é muito importante que todos participem. É, quando a gente fala em discutir a avaliação de desempenho, problematizar a avaliação de desempenho, as nossas práticas no dia a dia, é importante que todos nós sejamos atores para construir isso, trabalhando, colocando nossas, nossos principais questionamentos, nossas dúvidas, fazendo comentários também sobre a nossa realidade. Lembro também que esse evento está sendo transmitido em 15 polos em todo o estado de São Paulo, esses polos foram destinados aos gestores e também está sendo feito uma transmissão por streaming. Quem estiver no polo receberá ao término certificado e quem estiver no streaming, infelizmente, não terá como receber tal certificado. Após o término da palestra, como já falado, <laughs> faremos um intervalo de 15 minutos. Posteriormente, as interações e quem tiver alguma dúvida, além de pedir a palavra para falar nos polos, quem estiver acompanhando é, de casa ou da sua, do seu escritório, poderá enviar suas perguntas e comentários para o e-mail fundap.vc.fundap.sp.gov.br. Então, desejo a todos uma excelente aula, espero que seja muito contributiva e passo então a palavra para o professor Cassiano, inicial nosso curso. Professor. Obrigado, Tiago. É, senhoras e senhores, muito bom dia. Né? É um prazer estar com vocês aqui, dividindo um pouco do conhecimento, da experiência que eu vim acumulando na minha atividade, não só de docência, mas de consultoria também pela Fundação Instituto de Administração. Nessa minha experiência, pude já atender é, clientes de variadas naturezas, tanto do setor privado, quanto também, em bastante, bastante casos, né, no setor público. Né? E é um pouquinho dessas, é, dessa experiência que eu vou trazer aqui para vocês, e vou estimulá-los também à reflexão, a gente vai parar para fazer uma atividadezinha, como o Tiago já mencionou, e vou abrir para as perguntas ao final e espero que essa manhã, então, seja bem proveitosa para todos. Bom, eu vou ter alguns slides né, que vão nos ajudar a dar a, a sequência aqui no nosso curso e abordar os principais tópicos. Né? Eu tenho aqui dois grandes assuntos né, que estão ligados à gestão de desempenho que são fundamentais, né? ainda mais que a gente tem esse tempo mais restrito, mas que então a gente não poderia deixar de passar para vocês. Primeiro uma contextualização da gestão de desempenho, depois os papéis gerenciais na gestão do desempenho, né? É, a contextualização eu trato como extremamente relevante, porque sem entender alguns dos aspectos que estão por trás dos processos de avaliação fica muito difícil para os gestores e pessoas, né? E demais servidores realmente verem na prática das avaliações e da gestão algo efetivo, proveitoso. Se observados alguns desses aspectos que eu tratarei na contextualização, ah, vai ficando cada vez mais próximo de uma efetividade. Não elimina erros ou dificuldades, a gente sabe que se trata de um processo que não é simplesmente sair, chegar e fazendo, né, e vai dar tudo certo, a gente sabe das dificuldades, mas. Observando essa contextualização, grande parte dos problemas, dificuldades podem ser sanados. Né? E o papel gerencial, vou discutir um pouco a evolução do papel gerencial. É, desde a década de 60, 70, quando se começa a falar da necessidade de gestão de mudança. Depois, na década de 90, um pouco da transição do estilo de gestão mais. É, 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 diretivo centralizador até autoritário para migrar para um estilo mais participativo e depois vou trazer uma, uma contraposição da passagem de papéis entre um colaborador individual né, e um gestor de primeiro nível. Tá? Então, nos papéis gerenciais a gente vai tratar é, desse dessa sequenciazinha da evolução do papel gerencial e vocês vão ver que uma boa parte do papel gerencial vai estar ligada à gestão de pessoas e também à gestão do desempenho dessas pessoas, ok? Então eu aproveito para passar o meu primeiro slide, né? Aqui é o, é o título, né? Antes de entrar especificamente no conceito de gestão de desempenho, eu vou é, situar a gestão de desempenho dentro de um outro conceito mais macro, o conceito do modelo de gestão de pessoas. Um modelo de gestão de pessoas, ele é uma tentativa de explicar a realidade, ainda que de uma forma não completa, mas que vai dando aí sinais, vai dando é, é, condições para a gente começar a entender melhor a realidade e aí poder atuar sobre essa realidade. Tá? Então, aí no, no slide a gente tem um esqueminha é, dos principais componentes do modelo. E isso é extremamente importante, não só para entender a gestão de pessoas, mas para entender o porquê que a gestão do desempenho não é só um instrumento formulário de avaliação de desempenho, que muitas vezes é o mais concreto. É, muitas vezes é o, é o contato que boa parte dos gestores e demais servidores acaba tendo com o processo e entender a gestão de desempenho só como um instrumento de avaliação é um dos principais problemas que pode ocorrer tanto em organizações públicas quanto em organizações privadas então vamos lá vou começar de cima para baixo né ali vocês percebam um primeiro bloquinho dos princípios então a gestão de pessoas em qualquer organização ela vai se valer é, de em alguma maneira, é, dos princípios, valores, ela vai estar imersa na cultura organizacional. Né? E as organizações, acreditem, elas variam em termos de cultura. E mesmo dentro do setor privado, há culturas diferentes, assim como no setor público se percebe né, é, é, essa diversidade. Alguns desses princípios, valores, muitas vezes são formalizados a famosa carta de valores que fica ali muitas vezes pregada no quadro, né, em várias salas, né, mas não adianta só descrever valores e divulgar os valores. Mais importante é praticar, né, de acordo com os valores que a organização prega, praticar a gestão respeitando esses valores. Eu costumo comentar com as empresas que eu atendo, que eu conheço, que é melhor você ter muita clareza e, e prometer o que você pode cumprir em termos de valores e princípios, do que prometer coisas vazias ou correr o risco de que o discurso não corresponda à prática, né? Então, os princípios e valores muitas vezes eles são é, o elemento mais abstrato do modelo, né? E eles acabam estando às vezes, né, é, imersos ou, ou submersos até no nível além da consciência do dia a dia. Muitas vezes eles direcionam nossas ações sem nós mesmos nos darmos conta né, de que estamos fazendo por conta Desta, desta visão de valores e princípios. É, num segundo nível, a gente tem ali no, no nosso esquema as políticas e diretrizes. Né? As políticas e diretrizes começam a fazer a ponte entre valores, princípios, cultura ou mesmo estratégia organizacional com os instrumentos e processos que serão é, praticados depois né? pelos, pelos gestores e pelos demais componentes da organização. Uma política de diretriz, em termos gerais de gestão de pessoas, vai dar os grandes nortes, os objetivos que a gestão de pessoas tenha, né? e também vai colocar as principais regras e também as consequências né? e, e, e impactos que os instrumentos e processos devem ter né? é, na, na vida real aí dos, dos indivíduos. E aí, no terceiro nível, que entram os instrumentos e processos, que entram as técnicas de avaliação que entram os formulários de avaliação com os seus itens, com as escalas, né? E aí que, é, como eu já comentei, que mora o perigo, entender que a avaliação ela simplesmente basta ter aí bons instrumentos e bons formulários e que não importaria, né, a conexão com os outros elementos. Então eu, eu vejo às vezes um raciocínio tanto quanto simplificado no, no mercado. Então, Imaginem que é, um exemplo que eu já vivenciei. Imaginem que algum empresário, algum RH de uma empresa grande, tem alguma admiração ou queira seguir exemplo de empresas muito competitivas, por exemplo, o caso da Ambev, né, que é uma empresa conhecida pela alta competitividade. E aí ele sabe que a Ambev faz um determinado tipo de avaliação de desempenho, por exemplo, uma avaliação por curva forçada, em que o avaliador não pode colocar todos os avaliados no mesmo ponto da escala de avaliação. Ele tem que distribuir as pessoas desde as maiores avaliações até as menores. O erro está em pensar que é por conta só de um modelo de avaliação que a Ambev tem o seu sucesso. Lógico que esse sucesso sempre será relativo, né? será de acordo com o que aquela organização vai almejar. Mas, de qualquer maneira, o problema está em copiar simplesmente a prática sem refletir se essa prática é condizente com os elementos anteriores. Com as políticas e diretrizes, com os princípios. No setor público, a gente vê a questão dos princípios, né, pelo menos no plano formal, desde a nossa Constituição. Os princípios da burocracia acabam por direcionar muitas das políticas e depois os instrumentos, né, ou deveriam pelo menos direcionar. Não vou citar todos aqui, mas temos a eficiência, a eficácia, a efetividade, a economia, né, a impessoalidade, todos eles deveriam ou devem estar subsidiando, estar apoiando a gestão de pessoas ao longo do, do tempo. E, em especial, também a gestão de desempenho. Bom, esses três primeiros elementos, os princípios, as políticas e diretrizes, os instrumentos e processos, eles, digamos, costumam ser construídos pela administração da empresa, pela área de recursos humanos, mas não é o, a área de recursos humanos ou só a cúpula que vai operar, que vai pilotar esse carro, né? Nós temos no, no canto ali... E, e, e se relacionando com os demais instrumentos, o estilo de gestão. Né? Esse estilo de gestão tanto bebe da fonte dos princípios, políticas, instrumentos e processos como também vai operar de acordo com esses princípios, com essas políticas e vai realizar os processos conforme é definidos. Então não adianta uma organização querer construir um modelo de gestão de pessoas ou de gestão de desempenho muito sofisticado, complexo e completo, se o piloto não está preparado para pilotar esse carro, não adianta construir uma Ferrari. Se o piloto só sabe dirigir um Fusca ou só quer dirigir um Fusca, né? É importante reconhecer que eh, os gestores precisam não só eh, saber como fazer, mas precisam também entender que isso é benéfico para eles. Esse é um dos grandes desafios da gestão. Aí, o estilo de gestão, ele pode ser mais aberto ou mais fechado para esse tipo de prática. E isso vai sendo, digamos. Herdado ao longo do, do histórico da organização e influenciado pelos princípios. Então, só para fazer um, um exemplinho mais simples e básico: se prevalece na organização a obediência, a hierarquia, a fidelidade, né, a, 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 e, e o que, que isso vai é, é, gerar de estilo de gestão? Vai gerar um estilo de gestão mais autocrático, mais diretivo, em que o gestor ele é quase um dono da verdade absoluta. Aí eu trazer, por exemplo, nesse contexto de princípios de gestão, uma avaliação 360 graus, aquela avaliação que alguns já devem ter ouvido falar, em que eu sou avaliado pelo meu superior, pelo meu subordinado, por pares, por clientes internos. Né? Será que vai realmente ser efetivo? Será que vai conectar com esse contexto maior? Né? Ah, talvez isso deveria ser usado justamente como instrumento para uma mudança de contexto. Aí a organização vai, justamente porque os princípios são de obediência, hierarquia, os gestores são mais autocráticos, ela cria um sistema, então, confidencial. E aí as pessoas vão lá e respondem, sabendo ou achando, pelo menos, que não, será, não serão expostas, assim, na sua uh, avaliação. Essa avaliação não será nominal, não será uh, individualizada. Mas vejam bem, o que a empresa deveria esperar? Em muitos casos, a empresa está colocando como objetivo dessa avaliação Melhorar a comunicação, aumentar a transparência da comunicação. Isso está conectando? Não está conectando, porque eu vou fazer um 360, faço o confidencial, e provavelmente, ao invés de ter no instrumento uma força em prol de uma evolução dos princípios ou mesmo do estilo de gestão, ele vai só ajudar a replicar esse mesmo estilo, ajudar a aumentar a distância entre gestores e pessoas, a não ter né, um ambiente de discussão, de participação na gestão então gente, na hora de pensar no modelo de gestão de desempenho é fundamental ter é, a clareza de como esses elementos estão se compondo não adianta só chegar e, e, e pegar na internet ou pegar com algum colega de uma outra empresa um formulário pronto e sair aplicando isso é muito pouco e provavelmente não vai estar contextualizado não vai estar aderente a esse contexto específico é, da organização eu certa vez há mais de dez anos quando começou a internet eu participava, daqueles grupos de discussão, um deles nesse tema, e eu saí do grupo na hora que alguns participantes começaram a pedir: Ô, oh, meu colega, você dá para arrumar um formulário para mim que eu vou usar aí a partir de amanhã na minha empresa? Estou precisando que estão me cobrando e não sei o que, que eu faço". Quer dizer, demonstra um, uma falta de entendimento do que, que realmente significa a gestão do desempenho. Né? Então, isso vai, esse modelo só antes de, de a gente ir para o próximo slide, esse modelo de gestão de pessoas colocado. Ele é adaptado aí de um texto do professor André Fischer, lá da FEA USP, e ele não se aplica só necessariamente à gestão do desempenho. Ele me ajuda aqui a explicar o porquê que não adianta só sair copiando instrumento e formulário, né? Mas ele vai, muitas vezes, direcionar é, quase todas as práticas de gestão de pessoas, quase todas as políticas né, deveriam estar é, conectadas dentro dessa lógica do modelo, ok? Então, falei um pouco já da relação entre gestão de desempenho e o modelo de gestão de pessoas. Eu vou aqui passar um pouquinho, né, além para o próximo slide, vai falar um pouco do processo da gestão do desempenho. Antes de eu ir para o, o ciclo do próximo slide, cabe aqui conceitual o que, que é gestão de desempenho. Primeiro gestão, gestão se a gente é, é, se valer aí do processo administrativo do Henri Fayol significa planejar, executar né, acompanhar, controlar e avaliar ao final. Né? Algumas organizações, mais no âmbito privado, usam uma sigla que chama PDCA, Plan, Do, Control e Assess. Quer dizer, são é, coisas similares. Né? O processo administrativo ele não se resume a uma avaliação. E assim também é na gestão do desempenho. Né? Ah, então, a gestão vai pressupor é, que se combine o jogo, que se planeje um desempenho esperado, que se acompanhe, as pessoas nesse desempenho esperado para aí sim fazer uma avaliação como um balanço do que ocorreu e não como um evento pontual isolado do mundo real que muitas vezes pode levar a uma barganha de notas ou uma superavaliação ou uma dificuldade de conexão com o mundo real então muito importante entender o significado e por que eu insisto muito em chamar o nosso tema de gestão de desempenho não só de avaliação continuando na conceituação, né? Então, a gestão do de desempenho é uma gestão de expectativas sobre a atuação e os resultados do trabalho das pessoas e essa gestão de expectativas entre o gestor e, né, as pessoas que compõem sua equipe. A gestão do desempenho, por outro lado, ela não se limita só aos indivíduos. Essa mesma gestão de expectativas sobre a atuação e resultado pode se dar desde o âmbito macro metas organizacionais, por exemplo, objetivos estratégicos, é, pode se dar nas unidades, objetivos da unidade central de RH, objetivo de cada é, é, órgão dentro de uma secretaria, por exemplo, até isso chegar no nível individual, né? Então, reforçando essa ideia do conceito, é a gestão de expectativas sobre a atuação e o resultado do trabalho é, dos profissionais, tudo bem? Então, com isso eu posso passar para vocês o fluxo, né? e seguir essa ordem é algo crucial é, quando não se observa a combinação do jogo no começo né, quando não se faz um acompanhamento não se faz o feedback um momento da avaliação chega a ser traumático né, chega a ser bastante problemático justamente porque se trata aí de um evento pontual e não conectado né, com esse contexto todo então eu, eu me valho aí de um de um ditado popular que não sei se todos conhecem que é o combinado não é caro né é, eu não sei se vocês já experimentaram essa sensação mas você ser avaliado né ter o seu desempenho observado por algum item que você não sabia que seria observado costuma não dar certo né e muitos de nós vão se sentir até né, no limite injustiçados porque estamos sendo cobrados por algo que nem sabíamos que seríamos então isso é muito importante quando as organizações definem um formulário, definem um tipo de avaliação, um método, o primeiro passo não é sair pontuando as pessoas. O primeiro passo é comunicar, divulgar, discutir um pouco com as pessoas o que significa, digamos, o trabalho em equipe. Né? É, não dá para a gente esperar que só o texto do, do formulário será suficiente para fazermos uma boa avaliação. É importante pegarmos esses textos e ligarmos com situações que vão acontecendo no mundo real e combinarmos que isso será observado. Então. Por exemplo, se houver um item de avaliação como o trabalho em equipe, é fundamental que o gestor combine que certas atitudes ao longo do tempo vão estar aderentes ao trabalho em equipe e outras não. Por exemplo, né, quando eu tenho dois profissionais do mesmo cargo, que poderiam estar fazendo as mesmas atividades, mas um está numa situação mais difícil, com um pico de trabalho, e eu peço para o outro ajudá-lo, cooperar, porque não só faz parte do cargo dele, mas ele tem a condição. E ele me retruca dizendo: Não, isso não é o meu serviço? É, vocês acham que isso é coerente com uma expectativa minha de gestor de trabalhar em equipe, de cooperar, de colaborar com o um colega? Não, não é coerente. Agora, o que a gestão precisa fazer? O que o gestor precisa fazer nessa hora? Ele não pode simplesmente aceitar ou se conformar, tudo bem, vamos, deixa o outro então ralar e você fica tranquilo. Ele deveria, no mínimo, sinalizar que essa se trata de uma postura inadequada e que já teria sido conversado como expectativa no primeiro momento e que é necessário que o profissional repense né, este comportamento. Bom, esse exemplo ajuda a gente a, a mostrar como que a gente concretiza para os fatos e dados que a gente vai enfrentando. Não sei se vocês estoucio para que não tenham vivido esse tipo de situação, mas se já viveram e simplesmente deixaram quieto, não fizeram nada, não falaram nada, isso vai jogando contra o próprio papel do gestor, jogando contra a própria legitimidade que ele tem. É, como a, atuante desse papel, tá bom? Então, o, o, o combinar o jogo deve ser feito no começo de um ciclo. Quando a organização muda o seu modelo de avaliação, em especial quando ela muda esse seu modelo de gestão de desempenho e avaliação, é fundamental que isso seja devidamente comunicado. E se o gestor, no meio de um ciclo, recebe um profissional na sua equipe, é também um momento de pactuar o jogo, de combinar expectativas e muitas vezes os formulários vão ajudar os gestores a fazer esse pacto. Eu vou passar agora para o segundo passo, né, o, o acompanhamento. É aí que, que é o passo que vai é, ocupar normalmente a maior parte do tempo do ciclo. E, por outro lado, é o passo que eu, normalmente o menos formalizado é aquele feedback do dia a dia. É quando acontece esse tipo de situação que eu exemplifiquei agora há pouco, que precisa ver então, o um acompanhamento do gestor para que ele vá modulando os comportamentos e que se... Tudo der certo, na medida em que ele vai orientando as pessoas, as pessoas respondam bem, lá na avaliação ele vai ter a satisfação de dar notas boas, mas notas boas porque as pessoas desempenharam bem. E não vai dar notas boas simplesmente porque, puxa, não sei o que eu vou avaliar, então é melhor eu fugir do conflito aqui, porque eu não tenho muito argumento e vou dar nota 5 ou nota 10 para todos os itens. Então, fazer esse acompanhamento é fundamental. Eu tenho um caso que eu vivenciei, inclusive a gente usava em muitas palestras, num. num num cliente do setor público, da administração indireta, foi, foi o seguinte: essa organização, há mais de 10 anos, começou os esforços no sentido de promover uma gestão do desempenho. Né? E, ah, num primeiro momento, essa empresa ela não deu tanto destaque ou tanta atenção para essa ideia de ciclo que vocês podem observar aí no, no slide. Né? E aí, o que aconteceu? No meio de uma reunião com o um negociador sindical, hoje o superintendente de RH, o cargo mais alto de RH da empresa, mas na época ele era o representante das. Eh, o, o gestor de relações trabalhistas, ele fazia conversa com o sindicato. E nesse momento o sindicato foi extremamente crítico e esse atual superintendente de RH não esperava. Normalmente ele tinha ali uh, negociações, sempre muito bem preparado e conseguia ali ter um bom termo, inclusive representar bem a empresa, defender bem a empresa. Mas teve um, um momento. Em que ele não conseguiu fazer essa defesa. O que, que ocorreu? Né? Ocorreu que o sindicato criticou a empresa, primeiro dizendo: olha, essa iniciativa de gerenciar desempenho, os profissionais receberem feedback, é uma boa iniciativa. O problema é que a empresa está fazendo errado. Ela instituiu o dia anual do feedback. E dia anual do feedback não é feedback, é autópsia. Já ocorreu. As coisas que poderiam ter sido corrigidas que deveriam ter sido objeto de feedback durante o ciclo normal, durante o acompanhamento, foram deixadas todas para a última hora. E aí imaginem, gente, se algo acontece com a gente que a gente poderia ter feito melhor, né? Em fevereiro e o processo de avaliação é em novembro. Faz sentido deixar para novembro para falar para a pessoa e usar isso como um argumento de avaliação? Não vai fazer sentido. Essa pessoa não só pode nem se lembrar mais do evento que ocorreu, mas também ela pode e com razão se sentir injustiçado e perguntar para o gestor por que, que você não me falou antes? Né? Por que, que você não me orientou antes? Então, é, é, o acompanhamento ele vai prevenir vários dos erros típicos, várias das dificuldades que os gestores é, eventualmente costumam ter né, no exercício da gestão do desempenho. E aí sim, o, o passo 3 é o passo da avaliação. Né? Combinado o jogo. Feito acompanhamento com base em fatos e dados, né, em situações vivenciadas em que o gestor conseguiu observar comportamentos ou o resultado ou a atuação da pessoa, ele vai ter então os elementos que vinham, vieram sendo conversados ao longo do ano, para aí sim fazer um, um papo construtivo, né, bater um papo construtivo, em que se olha um pouco do passado para dar embasamento para avaliação, mas que também se usa essa reunião para retomar o passo 1, um, para combinar então o que, que a gente pode. Fazer de diferente para melhor, né? Daqui em diante, então o passo 3, quando o ciclo já está rodando, ele vai muitas vezes já embicar, né? Para iniciar ou enganchar o passo 1, um, ok? Então, ob observar esse ciclo vai, como eu falei, reforço, é, prevenir grande parte dos erros. Só voltando um pouquinho no acompanhamento, né? É para a gente falar um pouco da dose, né? do acompanhamento. Também não se pode imaginar, seria utópico, que o, o gestor ele vai ter ali o tempo inteiro, todo o tempo agora, né? é, só para olhar o desempenho específico de cada membro da equipe. Não é bem assim. O gestor ele vai ter também outros papéis que não só observar a atuação da equipe, o desempenho da equipe. Né? Então não cabe a ele ser obsessivo ou paranoico e querer dar feedback todo dia e o dia inteiro. Isso costuma não, não funcionar, porque as pessoas também que vão recebendo feedback podem ter dificuldade de distinguir o que realmente é importante do que talvez tenha sido pontual. Então, qual que é a dica? É, o gestor ele, precisa, ele pode ter duas formas de fazer o acompanhamento, pelo menos. Uma primeira forma seria ele estar atento a incidentes críticos. Incidentes críticos não leiam só como coisas negativas. Podem ser incidentes críticos positivos, alguma é, ideia diferente, algum PIP não, algum grande problema que a pessoa conseguiu solucionar, mesmo sem ter um, um parâmetro prévio, e isso deveria ser destacado no acompanhamento como algo positivo. O gestor deve dar o feedback reconhecendo que aquela ação foi diferenciada e, se possível, até conectando com algum indicador, algum item da própria avaliação de desempenho. É, então, aí não cabe, não, não precisaria ele pegar o formulário e mudar notas ou dar notas, não é isso que eu estou falando, na gestão de desempenho. Ela não vai ser só preenchimento de formulário, formulário é uma partezinha, né? E sim a gestão do desempenho vai implicar nesse reconhecimento, nesse caso. Ou, se o incidente crítico não for tão positivo, foi negativo, que se faça então um feedback construtivo, né? Que se oriente a pessoa, que se coloque que esta, esta atuação ou essa ação não foi adequada. Então, olhar para incidentes críticos, estar atento quando eles ocorrem e não se omitir quando eles ocorrem, né? É uma dica fundamental. Um outro, um outro procedimento que não exclui esse anterior, mas que pode ser complementar, é fazer algumas mini-avaliações com alguma regularidade. Quer dizer, é, é, não aconteceu nada de tão destacado ou de tão grave? Para um pouquinho, conversa uma meia hora com a pessoa sobre como estão indo as coisas, como está indo o desempenho delas, também sem burocratizar demais, sem trazer de novo toda a pontuação, todo o formulário e muito mais é, uma conversa informal a respeito das expectativas que já foram combinadas no passo anterior, tá? Então, é, com, com essas dicas, né? As avaliações acabam já ocorrendo pontualmente, com alguma regularidade, mais próximas dos eventos, fatos que vão dar margem para as avaliações e feedbacks, tornando então o momento da avaliação muito mais tranquilo, pelo menos em potencial, já é, é, eliminando algumas possíveis fontes de de problemas ou de erros na gestão do desempenho, ok? Então, esse é um ponto bastante importante. Nunca deixem de combinar o jogo, de balizar expectativas. Não deixe que os profissionais é, é, fiquem ali soltos, sem receber feedbacks durante o ciclo ou os momentos informais, né? Para que aí você possa fazer uma boa avaliação e ser justo com as pessoas que compõem sua equipe. Tudo bem? Bom, já falei um, um tanto razoáveis sobre o ciclo, e agora eu vou passar para o nosso próximo slide, que vai tratar dos condicionantes do desempenho. Depois eu vou aprofundar um pouco a questão dos objetivos da gestão do desempenho. Mas tem um objetivo que é muito típico, que vem a ser okay. o quê? A própria melhoria do desempenho. Né? E se eu, como gestor, preciso melhorar o desempenho da equipe, das pessoas que compõem a equipe, eu não deveria também me limitar só a olhar formulário e mandar para treinamento. Manda para o treinamento do trabalho em equipe achando que isso necessariamente vai ser a solução. Pode ser parte da solução. Não sou eu que sou instrutor de treinamentos e professor que vou aqui jogar contra esse tipo de atividade. Mas também preciso é, apontar para, para vocês que boa parte do aprendizado, do desenvolvimento das pessoas, não vai se dar só em sala de aula, vai se dar. No dia a dia, na vivência, por meio do recebimento de feedbacks, participação em projetos e outras várias ações é, não formais de, de aprendizagem, capacitação e, e, e desenvolvimento. Então, se a gente tem como objetivo melhorar o desempenho, a gente precisa entender o que condiciona o desempenho. E aqui, sem a pretensão de ser totalmente exaustivo, eu trago como uma compilação, não só da experiência, mas de diversos autores que tratam este tema. É, três fatores que condicionam o desempenho no slide a seguir. Né? E esses três fatores eles se combinam né, no nosso dia a dia. É, muitas vezes, os problemas de desempenho podem até ser é, fruto de problemas em cada um desses fatores simultaneamente, ou pode ser mais localizado em um ou outro fator. Os fatores são a capacidade que o profissional desenvolveu, o seu nível de desenvolvimento. O nível de esforço de energia que ele coloca no seu trabalho, que tem a ver com quanto ele está satisfeito e motivado para a, a realizar suas atividades e o ambiente é, que dá as condições e a oportunidade de desempenhar. Né? Então, uh, um, um, um erro também relativamente comum que ocorre em muitas reuniões de avaliação é a visão estreita. o gestor ele só olha os itens de cima, ele, se vê algum problema de desempenho, ignora que existe um ambiente e culpa as pessoas. Ou faltou capacidade, ou faltou esforço, engajamento e tal. Já as pessoas, se estiverem na defensiva, vão querer o quê? Atribuir os problemas de desempenho ao ambiente. Ah, o gestor que não me deu orientação, meu colega que me atrapalhou, ah, o, o cidadão que eu estou atendendo aqui no serviço veio com falta de educação, enfim. Vai trazendo à tona coisas que realmente muitas vezes podem acontecer, mas de uma forma enviesada, que só isso é que gerou o, o mau desempenho. Né? Então, gerenciar esses três fatores, né, quando a gente faz uma avaliação ou faz um, um plano de ação, é fundamental. Às vezes, o plano de desenvolvimento da pessoa não vai ser só mandar para uma atividade em que ela vai adquirir uma nova capacidade. Pode ser também uma mudança na distribuição das atividades, na organização do trabalho, na presença do chefe enquanto o emissor de orientações, diretrizes e informações coisas que estão no ambiente, né, é, e não estão só na pessoa. Então, uh, um, um estilo ou uma teoria sobre liderança que aborda de alguma maneira esse aspecto é a teoria da liderança situacional. O que, que diz essa teoria? Que o líder não deveria ser monotônico, ele não deveria ter um estilo só, ele deveria se adaptar conforme o nível de prontidão dos profissionais que compõem sua equipe. Mas o que, que é o nível de prontidão? Basicamente é a combinação da capacidade e do esforço. Uma coisa é gerenciar um profissional que tem alta capacidade, já sabe fazer muito bem o seu trabalho e também está bem estimulado, dedicando bons esforços para o seu, para a sua atividade. Então, é muito mais tranquilo. Basta alinhar expectativas, delegar que as coisas tendem a fluir de uma forma natural. Nesse caso, tudo o que o gestor deveria evitar por outro lado é uma liderança diretiva. Que diz para a pessoa como ela tem que fazer, quando, por quê, sendo que a pessoa já sabe isso. Então, a, a, a este, esta combinação de alta capacidade e alto esforço não deveria ter esse estilo diretivo, esse é um estilo mais é, de delegação. Ao contrário de quando eu tenho uma situação com baixo nível de esforço e baixa capacidade, em que aí o estilo tem que ser mais próximo, diretivo, e que tem que ser discutir não só o desenvolvimento de pontos fracos mas os interesses, as motivações, até para perceber de fato se ali é o é o lugar que realmente interessa aquela pessoa, o trabalho realmente é minimamente interessante para esta pessoa. Então, na medida em que se tem análise desses dois elementos, até para o gestor entender melhor a situação da pessoa, modular seu estilo de liderança e afetar o ambiente, também vai ficando um pouco mais mais fácil, mais organizado, né? Então, eu costumo contar uma uma história pessoal minha que acho que é bem didática, né? Ela costuma é, é, ajudar os alunos a, a entender como que esses fatores podem também se interrelacionar. Não é à toa que essas setinhas estão puxando de um fator para outro e tem uma ideia de ciclo aí no slide que vocês podem observar, né? Então, qual que é essa essa história, né? Eu tenho um, um filho, meu filho hoje tem oito anos, mas quando ele tinha uns cinco para seis anos eu jogava aquele videogame PS2, Playstation 2, isso aqui não é comercial não, é só... Mas é um videogame qualquer, tá? E aí, eu sou da época de jogar videogame mais Atari, em que o joystick, o que, que era? Um botão e o, né, e só o, o, o cabinho, né? E eu olhava para aqueles controles dos, desses videogames mais novos e via mais botões do que os dedos da minha mão, que me dava o quê? Um baixo nível de motivação para esta tarefa, né, para jogar videogame. Aí, meu filho me pedia para brincar com ele no videogame, eu escapulia. Ah, vamos jogar bola, vamos fazer uma leitura que vamos ler uma historinha, né? vamos fazer alguma outra coisa. E, ou, ah, meu cunhado morava com a gente um tempinho atrás, joga aí com, meu, com seu padrinho, que é o padrinho dele e tudo mais. Até o dia em que ele chegou para mim e disse: Papai, vamos jogar? Eu te ensino. Eu te ensino. E ele estava sendo alfabetizado e começou a escrever lá. O que, que faz o botão tal? Faz isso. É, botão Y, chuta para gol, nem sei bem ser isso. Mas cada botão tinha uma função e ele veio para mim com tudo escritinho. Aí o que, que aconteceu? Ele faz parte do meu ambiente. O ambiente me provocou para uma atividade que eu tinha o quê? Um baixo nível de motivação intrínseca para a sua realização. Mas, até porque eu também gosto de brincar com meu filho, chegou num ponto que eu não podia mais me recusar. E também ele estava me ensinando. Eu que sou professor também tenho que ter humildade de entender que nem tudo eu sei. Aliás... Né? sei muito pouco ainda, mas especialmente em videogame eu realmente era um zero à esquerda. E aí ele foi me ensinando, eu fui começando a praticar o que, que aconteceu. Acreditem, eu fiz um gol, fiz um segundo gol, comecei a desarmar o adversário e vi que não era nenhum bicho de sete cabeças. Um pequeno desenvolvimento da minha capacidade mudou o meu nível de estímulo, de motivação para a tarefa. Eu vi que não era mais um bicho de sete cabeças, posso não ser um fanático, um viciado em games, mas consigo me virar, né? Ainda perco muito mais do que ganho do meu filho, quase só perco, mas pelo menos eu consigo ali atender o meu ambiente que me demanda isso, é e, e não tenho mais aquele nível de motivação ou, ou, ou de resistência mais dizendo a essa tarefa. Eu não sei, normalmente as pessoas já viveram alguma situação desse tipo aí no âmbito profissional, alguma atividade. É que muitas vezes se tem uma resistência, muitas vezes por desconhecimento, e que a pessoa acaba se descobrindo. Com um pequeno desenvolvimento da capacidade, o ciclo se torna um ciclo positivo, e não um, um ciclo penoso ou que as coisas não, não funcionam. Né? Então, um gestor, é, mais do que só preencher o PDI, mandar para o treinamento que a unidade central oferece, o que ele deve fazer é reflexão sobre como esses fatores interagem no dia a dia daquele profissional tentar descobrir onde que está o maior problema, onde que estão as questões, estão nos três itens? Eu tenho que mudar tanto ambiente, tenho que trabalhar melhor interesses, motivações e trabalhar a capacitação ou está mais em um dos aspectos. E aí, é, no limite, o gestor pode endereçar ações para cada um desses é, aspectos: mudar o ambiente, é, tentar desenvolver capacidade e tentar tratar o engajamento, o interesse que é, é, é algo que não é tão simples assim, mas que até na sexta-feira, muito provavelmente, o professor Moacir vai também aprofundar é, com, com vocês. Tudo bem? Bom, eu vou prosseguir aqui no nosso é, curso, ok? É, falando um pouquinho das finalidades da gestão do desempenho, né? Para que então que se faz a gestão de desempenho? Os objetivos são diversos, né? É, alguns dos objetivos ou um deles está mais intrinsecamente ligado ao próprio processo, que é melhorar o desempenho, localizar os desempenhos destacados e de alguma maneira reforçar com que esses desempenhos continuem ocorrendo em níveis cada vez melhores. Mas não é só isso que justifica a gestão do desempenho, né? A gestão do desempenho ela pode ajudar é, no reforço da estratégia, pode ajudar é, na construção de cultura, e gestão de talentos e pode também embasar decisões em gestão de pessoas. É isso que no próximo slide eu vou é, começar a discutir com vocês. A gente tem alguns é, tópicos aqui, uma pequena animação, né? É, e ali, é, direcionar esforços, ali no, no, na digitação tem um probleminha, está escrito reforços e entendam, por favor, esforços, né? A gestão do desempenho, é, e ainda mais se o tipo de avaliação for avaliação por metas, né? ela costuma se justificar na organização hoje, não só como um processo de olhar o desempenho individual de cada um, mas também como uma forma de comunicar para as pessoas qual que é a estratégia da organização, que tipo de objetivo que ela tem e como então que as pessoas devem, ao saber desse objetivo, tentar alinhar a sua atuação. É, os outros quatro é, é, itens que vocês veem aí logo, logo embaixo, né, é, reforçar e modelar cultura, reconhecer a agregação, agregação de valor, a tal da meritocracia, né? É, e também a gestão de talentos acabam sendo muito falados hoje no mercado como finalidades da é, gestão de desempenho, né? É, e aí cada um tem um, um, uma vasta discussão, né? E a gente não pode que se iludir que só basta eu mudar a minha gestão de desempenho que tudo isso vai acontecer como uma consequência natural, não é tão simples assim. Né? É, o reforço, a gestão de cultura é algo que vai se dar, por exemplo, mais um longo prazo. O entendimento do que é meritocracia também costuma variar. Né? A gestão de talentos também ela precisa ter uma mínima estrutura e usar a gestão de desempenho como uma informação né, que vai subsidiar o início dessa gestão. Então, aqui, mais do que discutir cada objetivo, é mostrar que a gestão do desempenho, ela está ali com algumas responsabilidades, ela está ali com algumas é, é, finalidades que, que se pretende atingir em boa parte das organizações. Sendo um pouco, indo um pouco mais para o concreto, no próximo item aqui, a gente tem o quê? Embasar decisões em gestão de pessoas, em GP, né? E aí que está, talvez, uma das grandes dificuldades na montagem das regras, dos processos e dos instrumentos. Porque muitas vezes algumas das consequências de outras decisões são tão fortes, tão marcantes, que acabam por ocultar outras consequências. Por exemplo, se a avaliação é feita e, e, e pela regra, ela já pode endereçar um aumento salarial, uma premiação, o que, que pode acontecer? em grande parte dos casos, não só no setor público, mas em outros tipos de organização também. O gestor tende a fazer uma superavaliação, a ser mais complacente nos seus conceitos e notas, com a justificativa de que não quer prejudicar o bolso do profissional, não quer atrapalhar ali o potencial de ganho dele. Dependendo da organização, se há muito controle dessas verbas, desses salários, talvez seja a única forma que se tenha de fazer... Um agrado ou de, ou de realmente fazer algum reconhecimento. E aí fica mais complicado. Né? As, uh, as outras saídas que se pretende da gestão do desempenho, se o gestor acaba por cair na tentação da superavaliação, acabam por ser bastante prejudicadas. Então, se eu, por exemplo, atribuo notas altíssimas para cada profissional ou para, para um profissional em específico em todos os pontos, o que, que vai restar para a gente colocar num plano de desenvolvimento, por exemplo? Né? se eu, por exemplo, coloco é, ou dou notas bastante é, altas para um profissional e não tem essa convicção toda, imagine que numa gestão de talentos haja uma base de dados e as pessoas estão procurando pessoas muito boas e vão e pinçam e fazem uma oferta para esse profissional. Será que ele realmente está preparado para fazer esta essa mudança? Né? Ou mesmo, é, muitas vezes os gestores públicos é, reclamo e realmente é quase um tabu, né? ah, aqui não se tem nenhuma demissão. Ó, obviamente, gente, que aqui estou indo já para uma sanção ou punição das mais radicais. A gente sabe que existe, existe todo um procedimento, processo administrativo, e que não é tão simples. Mas, se no histórico de avaliação das pessoas elas só tiraram notas altas, há documentação suficiente para, pelo menos, mostrar que, puxa, não há motivos, pelo menos no plano formal, para uma demissão dessa pessoa. Então, à medida que isso vai ocorrendo e vai se criando um histórico, aqueles profissionais, provavelmente uma minoria, né, que têm uma postura de baixo esforço e também não se desenvolvem, só fazem o feijão com arroz, eles vão ter ali uma mesma atribuição de nota do que outros de destaque. E isso, né, se algum gestor resolver ou, ou imaginar se quer é alguma saída ou desligamento dessa pessoa... É, os dados anteriores vão jogar contra essa decisão, né? Então, é, o, o por um lado, né, trazer muito fortemente essa saída, essa consequência de remuneração é, pode distorcer bastante as avaliações. Por outro lado, se esse reconhecimento nunca vier e nunca se usar os dados da avaliação, eu também não consigo construir uma meritocracia plena, né? Eu não consigo fazer uma parte interessante do, da gestão de pessoas que é reconhecer aqueles que têm um desempenho diferenciado. Então, o que, que a gente é, é, vê não como uma fórmula mágica ou panaceia, e sim como uma forma de trabalhar o assunto na complexidade que ele tem, uhum. tentar separar nas avaliações, na gestão do desempenho, aquelas decisões em que eu não preciso comparar José com João, não preciso comparar as pessoas, por exemplo, fazer a avaliação propriamente dita ou elaborar um plano de desenvolvimento não demanda que eu compare os colegas entre si. Né? Demanda apenas que eu me atente a como foi o desempenho dessa pessoa que eu acompanhei ao longo do ciclo, frente aos padrões esperados e fazer essa comparação: o que foi bem, o que não foi, e endereçar o desenvolvimento do que normalmente não, não tem ido tão bem. Né? Agora, se eu sei que logo em seguida tem uma, uma remuneração e eleva as notas, as notas vão ficar altas e aí, de onde que vai sair esse PDI? Né? Então, a, a decisão de remuneração, em grande parte das organizações, ela não está ligada só a uma boa avaliação, está ligada a muitos outros fatores, entre eles a disponibilidade de orçamento. E aí a discussão, na hora do momento comparativo e não do momento individual, é, não é se todos merecem, mas sim quem merece mais. Né? É, e aí o que, que a gente vê como uma proposta que costuma, ao longo do tempo, levar um aprendizado da gestão sobre como fazer melhor e a é um nível de conforto em relação à justiça do processo. Bem superior aos modelos muito automáticos. Né? Separar então no individual, gestor pessoa, o feedback e o plano de desenvolvimento. E colocar para uma instância colegiada, com vários gestores, né? o olhar sobre as decisões que envolvam comparações, méritos, promoções, ou a, a designação para uma função de confiança ou gerencial que eventualmente tenha aberto. E aí, é, mesmo que ainda haja algum nível de subjetividade ou, ou mesmo que alguns ainda fiquem na dúvida se eu devo dar notas altas para fugir do conflito, mesmo a remuneração não estando ligada tão diretamente, o que, que costuma acontecer? Alguns ali, não, ou nem todos, vão ter esse padrão e alguns vão querer fazer uma avaliação mais justa. E aí, ao levar para um comitê, já sabendo que outros gestores podem ser mais duros na argumentação, uma grande parte dos gestores cuida mais do momento anterior cuida mais da, da, da execução da avaliação que vem antes né, da discussão num comitê, justamente para não chegar é, numa apresentação e passar a vergonha de mostrar que todo mundo é cinco, sendo que a área às vezes não está nem cumprindo todas as suas rotinas ou objetivos. Né? E aí é o, o, não vai casar uma coisa com a outra, vai parecer inconsistente. E os gestores, pelo menos os que prezam nessa sua imagem, né? eles vão evitar essa inconsistência, né? deveriam evitar essa inconsistência. Então, é, retomando, não, não é uma questão só de você conectar as coisas e integrar. Integração não é automatismo. Os modelos muito automáticos costumam naufragar porque levam à superavaliação, especialmente se o automatismo implica em determinadas notas, levam a determinadas premiações, tá? E ainda nesse slide, então, para resumir é, a gente tem aqui os, os bloquinhos amarelos, né? Vou tomar uma maguinha aqui rápido. Não confundam então a integração com decisões automáticas, né? Por outro lado é preciso ter clareza e definir as consequências da gestão do desempenho, né? E separar as decisões absolutas ou comparativas vai ajudar a gente a prevenir o viés, né? Decisão absoluta é aquela que eu comparo a pessoa não com outras pessoas, mas aquela que eu comparo a pessoa frente a um padrão de avaliação, seja uma competência que ela tem que desenvolver, seja uma meta que eventualmente ela tem ou não atingido, né? Então, com essa separação, alguns podem me perguntar: ah, mas dá mais trabalho? Dá mais trabalho. Mas gente, é um trabalho que assim fazer só a avaliação pontual no final do ano e tomar as decisões parece prático e realmente vai levar menos tempo olhando isoladamente, mas costuma gerar uma série de outros problemas. Que vão consumir cada vez mais tempo dos gestores, e aí a recomendação é fazer a gestão né, ao longo do tempo né, e separar essas decisões. Decisões comparativas para um colegiado, normalmente elas têm uma restrição de recurso, e a partir da discussão desse comitê colegiado, chegar na distribuição de recursos ou, ou verba disponível se a questão for de decisão de remuneração. Então, na decisão comparativa, todos podem até merecer. Até o gestor gostaria de reconhecê-los. A questão vai ser quem merece mais. E muitas vezes não é só o dado cru da avaliação. Os gestores podem se valer de outros elementos, de outras observações que foram sendo feitas ao longo do tempo para desempate, por exemplo. Né? E é importante que isso tudo esteja documentado, transparente, né? para que é, é, não fique aí... É, é, sem o conhecimento da área de recursos humanos e de outras outras instâncias de organização, especialmente os próprios é, gestores. Tá bom? então essa separação, avaliação para feedback e desenvolvimento individual, gestor com a pessoa avaliada. E a discussão de decisões comparativas em comitês ou colegiados, costuma dar um certo trabalho, mas costuma aumentar a qualidade da decisão da decisão, a percepção de justiça dessa decisão, minimizar o poder discricionário de um gestor isolado que está fazendo tudo sozinho, né? A hora que você coloca no, no comitê, é, você vai tendo contrapontos, né? Ainda que os, os outros não interfiram tanto na avaliação, mas sim a discussão sobre como essa avaliação está é, é, realmente ajudando a gente a tomar essa decisão que é tão difícil, ainda mais na escassez de, de recursos, ok? Bom. Discutidos aí os objetivos e finalidades mais típicos da, da avaliação, da gestão do desempenho, eu vou falar um pouco dos principais tipos de, é, de avaliação que existem nas organizações. Tá? É, vou passar para o próximo slide, né, dos focos e métodos de avaliação. Tá? É, aí cabe só um, um comentário antes de eu começar a passar o slide com o conteúdo, é que existe aí na, existe na literatura uma série de classificações e eu opto por trazer uma classificação que eu acho muito interessante porque ela é mutuamente exclusiva né cada categoria é bem diferenciada da outra né e também uma uma classificação que não tem muitos tipos né que você tem ali quatro grandes métodos e, e, e focos que é, é, nos ajudam a entender melhor as possibilidades e na minha experiência eu vejo que nem todas as empresas vão ter regularidade os quatro tipos algumas vão ter mais é, ou vão ter dois ou três tipos algumas terão apenas um tipo isso vai variar de organização para organização né é, não é ter só os quatro tipos que é suficiente para ter o um melhor modelo lembra do slide inicial é preciso também que os gestores estejam aptos estejam comprando a ideia e às vezes começar por um tipo só pode ser é, mais interessante porque vai ao longo do tempo criando uma cultura de, de avaliação né é, outras classificações que vocês podem ver em livros de RH, às vezes, são um pouco confusas. Né? Por exemplo, tem autores que colocam que um tipo de avaliação é a avaliação de escala gráfica. O que é uma escala gráfica? É uma avaliação em que você tem alguns conceitos, tipo, não atende, atende parcialmente, atende, supera, e atribui alguns números, que são mais códigos, 0, 1, 2, 3, para você poder quantificar e agregar dados e fazer... Comparações e análises sobre como foi né, a, a avaliação. Né? Então, é, dizer que a escala gráfica é um tipo por si só é uma visão tanto quanto limitada. O que, que é a escala gráfica? É uma característica de formulário. A escala gráfica não é um conteúdo por si só, não deveria ser classificado como um tipo de avaliação isolado, até porque ela acaba sendo aplicada em vários dos outros tipos. Né? Então, é, vocês podem, aí, se estudarem mais um pouco o tema, verificarem outras classificações. Essa é que eu é, considero a, a mais interessante, a mais bem feitinha, que separa melhor os tipos de, de avaliação mais comuns e frequentes nas empresas. Vou então passar para o slide que começa a falar desses tipos. Nesses dois próximos slides, vocês vão sempre encontrar na parte superior o tipo, depois qual que é o foco dessa avaliação, qual que costuma ser ou pode ser o avaliador e quais as consequências principais, não necessariamente as únicas, mas as principais. Então, é, primeiro, né, o modelo de avaliação de resultados com base em metas. Esse tipo de avaliação ele não é só uma avaliação individual, né? Na verdade, é um método de gestão. O primeiro é, pensador que trouxe essa ideia de gerenciar por objetivos, da administração por objetivos, a APO, foi o Peter Drucker, ainda na década de 50, né? Inclusive na administração essa é considerada uma das escolas de administração. Então, além de ser um modelo de gestão de desempenho individual, é também um modelo de gestão da estratégia, de gestão do desempenho da organização, né? É a tal da administração por objetivos. E o foco é muito mais ver o resultado, o resultado das, das ações, né? O resultado muitas vezes final de algum comportamento, de alguma ação que as pessoas, as equipes e o órgão, né, veio realizando ao longo do tempo. Então, aí o no modelo de metas é importante a gente entender entender uma convençãozinha, né, em relação ao significado dos termos. Primeiro, o que é o objetivo? O objetivo é uma intenção, né, ligada a uma melhoria de estado, né? O objetivo é melhorar os serviços prestados no órgão. Esse é um objetivo típico. O indicador hum, aí começa a ter a necessidade de, de medida né o objetivo de indicador é a satisfação dos clientes uma meta a ah, 80% de satisfação estou só é, especulando aqui e além de objetivo indicador e meta tem algo que é fundamental que ações que se vai fazer qual que é o plano de ação que iniciativa que vai se tomar para aproximar é, essa equipe ou esse indivíduo do alcance da meta que foi estabelecida um exemplo mais é, fácil da gente entender. Imaginem que eu fosse um médico e meu objetivo é manter meus pacientes saudáveis. Um dos indicadores que eu tenho para medir esse objetivo é a temperatura corporal, medida pelo termômetro em graus Celsius. Uma meta que eu devo ter ali, é o, o valor central que eu deveria buscar nos meus pacientes é 36,5 graus centígrados. Porém, até 36 ou até, entre 36 e 37 é aceitável, acima de 37 febre, abaixo de 36 hipotermia. Então, o médico vai buscar esse número para ver né, o quanto que nesse aspecto o paciente está bem. Agora, eu pergunto a vocês: o médico, só com a temperatura corporal, consegue medir se o objetivo maior dele, manter os pacientes saudáveis, foi atingido? Não consegue. Ele vai precisar olhar. Outros indicadores e ter outras metas, por exemplo, pressão arterial, e a meta seria 12 por 8 né, em milímetros de, de mercúrio. É, e aí por aí vai. Né? Então, um dado objetivo que pode ser um tanto quanto genérico pode ser depois medido em mais de um tipo de indicador. É, e aí, uma variedade de possibilidades grande, a empresa ou órgão precisa também escolher, nem tudo que é tipo de indicador eu preciso usar. Por exemplo, se a gente for Tratar de um objetivo de investimento em pesquisa e desenvolvimento. E eu perguntasse a vocês, fizesse o um exercício que eu não vou fazer agora, para cada um tentasse definir um indicador. Alguns diriam, é o valor investido em reais. Outros diriam, não, é, uma, é um aumento de 20% do valor investido em relação ao ano passado. Um terceiro poderia dizer, não, é uma proporção de 2% do investimento em PD sobre a receita da organização e por aí vai então existirá uma possibilidade grande de indicadores e cada indicador com suas metas para medir determinados objetivos é, e aí essa organização tem painéis muito complexos com muitas metas é muito difícil que todas de fato sejam focais então tem que achar essa dose do que que é realmente um número de metas é, adequado né existem algumas recomendações ou regrinhas mas nem sempre não tome isso como literal né porque depende muito, às vezes uma meta só é tão complexa que ela já vale por várias metas. E às vezes eu tenho 10 metas, mas são tão é, básicas que lá para o meio do ano já atingi grande parte delas. Né? Então não entrem só na regrinha, ah, 5 metas, que é o que costuma se dizer, até cinco metas está adequado. Lógico, se tiverem muitas metas, tenham atenção. Será que eu preciso disso tudo? Se tiver uma meta só, né, na hora de praticar o um modelo. Será que não está faltando? Não estou com o foco muito estreito? Né? E aí tem um conceito para definição de métodos, uma técnica para definição de metas que é a técnica SMART. Né? S vem do específico em inglês, specific. M vem de mensurável. A vem de alcançável. R vem de relevante. E T, delimitado no tempo. Então, para definir uma meta, eu deveria observar cada um desses cinco elementos. A meta precisa ser específica. Não pode ser zelar por fazer o melhor possível. É muito genérico. Inclusive, se não houver especificidade na redação da meta, todas as letras posteriores ficam complicadas, né? Não dá nem para avaliar se é mensurável, se é alcançável e tudo mais. O M do mensurável. Como eu dei no exemplo aqui do médico, tem um termômetro e tem uma régua e a graduação é em graus Celsius, tá certo? Eu consigo medir isso. O A é do alcançável. Aí que mora um, uma pegadinha, talvez, ou perigo, ou a, a, uma questão de dificuldade nesse método. Porque muitas vezes, por ele ser quantitativo, como vocês percebem ali em laranjinha embaixo, né, o modelo de metas ele é quantitativo, ele chega com, com metas numéricas, né, mas isso não quer dizer que ele seja o sinônimo da garantia da objetividade total e inquestionável. Por quê? o tanto o item A do alcançável quanto o item R do relevante vão exigir algum nível de julgamento de gestores e pessoas a respeito desta definição de metas então imagine existe um, um, algumas algumas profissões ou trabalhos que definir metas é muito é, comum né muito dentro aí do de um funcionamento normal vou dar um exemplo mais didático né exemplo de vendas né? tem muitas áreas de vendas a Metas de vender quantidades de produtos com margens adequadas e por aí vai. E aí eu sou o gerente de vendas e chego para o meu vendedor e digo: Ah, nesse ano acho que dá para a gente aumentar 20% nossas metas. E o vendedor diz: Não, eu acho que 10% é até difícil para caramba e tal, por causa disso daquilo. Então a gente começa a argumentar e de repente faz uma barganha: Ah, então vamos aumentar 15%? Aí eu pergunto a vocês: Qual que é a objetividade dessa barganha? Com base em quê? que chegamos eu e o, esse subordinado hipotético nesse valor de 15%, né? É, então, o que definir o que é alcançável não é tão simples quanto alguns é, às vezes entendem. Mesmo que eu tenha um bom histórico, nem sempre eu tenho histórico, mas mesmo que eu tiver um bom histórico, não necessariamente o futuro vai repetir exatamente o que ocorreu no passado, né? Posso ter outros fatores que intervêm no, no ambiente e que facilitam ou dificultam o alcance de determinada meta, né? Então aí tem que ter o quê? Uma disciplina, uma aprendizagem. Se no determinado período a meta foi muito fácil de atingir, é necessário que ela seja aumentada. Por outro lado, chegou em dezembro, não atingiu nem metade da meta. Essa meta provavelmente foi irrealista, né? Então o A do alcançável, o R do relevante. Essa meta realmente é relevante para esse caso, né? Eles precisam de um julgamento. Né? É, e, e isso que torna um pouco mais subjetivo esse método ele muitas vezes é vendido como uma garantia da objetividade suprema universal e não é bem assim né? inclusive os, os bons pr práticos, os bons é, é, pesquisadores que vem tratando esse tema, vem colocando isso com uma é, clareza né? então, e o T? o T é o delimitado no tempo então toda meta tem que ter um momento da sua mensuração, né? em que vai ser é fechar um ciclo de medida e que vai ser iniciado um outro com um outro nível de meta, provavelmente. Como ninguém tem, então, bola de cristal para ter certeza do que é alcançável, é, muitas das empresas acabam definindo mais de um valor de meta. Lembra do exemplo do médico, que eu dei de temperatura corporal? Tinha o 36,5, meta central mais provável, a ideal. Mas tem outros dois valores que são relativamente aceitáveis. Esse, esse é bem comum. Né, na prática das empresas você tem mais de um valor de meta e um valor menor mais baixo que é um pouco mais fácil de alcançar, mas já é uma melhoria em relação ao estado anterior e um valor de superação que mostra que foi até além do que foi é, previsto né? E essa questão do histórico também só um dado tem um, um outro colega que trabalhou muito com isso e na experiência dele ele avalia que nas organizações, quando elas definem um conjunto de indicadores estratégicos, corporativos, ainda não estou nem no individual, é muito comum que 60% dos indicadores já tenham sido medidos é, e é, acompanhados alguns anos antes. Mas 40% costumam nem ter sido medidos ainda. Então, se eu começo a medir alguma coisa e não sei como se comporta essa variável, especialmente se ela não tem uma tendência muito clara, Fica muito difícil fazer uma previsão. Então, algumas organizações, e aí uma vantagem do público que, que trabalha mais no longo prazo do que no setor privado, se exige o quê? alguns ciclos né? é, de aprendizagem a respeito de como se comportam esses indicadores. Já é possível realizar ações para tentar melhorar o indicador, mas talvez seja prematuro definir uma meta. Né? Então, as metas podem vir, em alguns casos, indicadores que nunca foram medidos posteriormente. Tá? Para dar continuidade, eu já falei de duas das siglas que estão ali, né? SMART e já falei da APO, Administração por Objetivos. Tem uma outra sigla que é o BSC, é o Balanced Scorecard. Né? É, o que é Balanced Scorecard? É o placar equilibrado. Quem é, é, surgiu com essa ideia, com essa metodologia, que é uma evolução da, da Administração por Objetivos, foram dois americanos, o Kaplan e Norton. Né? Qual que foi a constatação deles? O modelo da APO estava muito focado, as empresas estavam muito com um olhar estreito só em metas financeiras, no lucro, na rentabilidade. E o que eles colocaram é que não adianta só eu almejar ter um resultado financeiro, eu preciso trabalhar para isso e outros indicadores antecedem esse resultado. Basicamente, antes do financeiro, eu tenho que atender bem os clientes, estar bem posicionado no mercado para isso eu preciso ter processos internos eficientes, estar bem organizado e na base de tudo eu devo ter uma aprendizagem organizacional, o crescimento dos indivíduos, né? a gestão do conhecimento também. Então é a partir daí dessa base que a empresa vai criando sustentação para atingir o resultado financeiro. O resultado financeiro é muito mais um retrovisor que mostra meus esforços anteriores e não sinaliza é, se no futuro eu vou ter o mesmo nível, ou níveis superiores de, de resultado. O BSC, embora tenha vindo da prática privada, assim como a APO, encontra já aplicação e não é de hoje, né, nos órgãos públicos. Por exemplo, a Secretaria de Fazenda tem um BSC, né? Eu atendi, o governo do Espírito Santo tem um BSC adaptado para o setor público. A Estrada de Ferro de Campos de Jordão e Pindamonhangaba, não sei se tem alguém em algum polo, também, né, tem um BSC montado, né? Agora, o importante é inverter essa lógica de ordem que eu coloquei aqui. É, tem um, dois autores que construíram, que elaboraram um artigo bem interessante, que é adaptando o BSC para o setor público, usando os princípios de efetividade, eficácia e eficiência. E o que eles propõem é uma inversão dessas dimensões. A parte financeira, ela não é o objetivo final do setor público, acho que todos devem saber, devem se lembrar disso. Mas cumprir bem o orçamento, ter previsão orçamentária adequada para executar meus serviços e ações deve ser monitorado deve ser observado depois entra na visão da modernização administrativa e desenvolvimento de pessoas para tentar melhorar os processos internos aí vai para o nível né e aí nesses processos internos a gente está tratando da eficiência usar bem meu recurso né é ter ali um, um bom atendimento né no próximo nível a eficácia né é, que é como eu atendo meu público diretamente envolvido. E, no último nível, a efetividade, que tem a ver com os objetivos maiores do setor público e que, normalmente, vão se dar bem mais em longo prazo e vão ser afetados por diversos outros é, é, atores, tanto do público quanto da sociedade, dos cidadãos. Tentando trazer isso para um pro processo mais simples. Imaginem um hospital, né? para um exemplo. Imaginem um hospital, né? um hospital... Ele vai ter sua dotação orçamentária, ele vai precisar comprar remédios, insumos, e precisa gerenciar bem isso. Para quê? Para que é, com pessoas qualificadas e com processos internos eficientes, ele possa, por exemplo, garantir que não falte medicamentos ou insumos nos estoques. Para quê? Para atender melhor a população diretamente na eficácia, tanto em termos de uma percepção de velocidade de atendimento, redução de filas de espera, mas também como esse atendimento vai resultar em altas dos pacientes ou em melhoria do estado de saúde ou às vezes numa piora desse estado de saúde, né? Eu mesmo já vi no estado, não tenho números aqui, mas ambulatórios e hospitais que têm metas desse tipo de eficácia ligadas à a, a percentual de pacientes com alta, percentual de pacientes que melhoram o estado, mas não tem alta, até aqueles que que de fato pioram. Obviamente que isso, esse indicador vai mostrando certas tendências. Tem uma uma piora de mais de 50% dos meus pacientes, eu devo ter um problema, né? Se essa piora está num nível aceitável, razoável, conforme os históricos, as expectativas, né? É, aí eu posso é, é, continuar nos meus esforços. Agora, o objetivo de um hospital mais próximo, que está sob controle das pessoas, é, por exemplo, né, é esse atendimento, a, as filas ou o melhor atendimento técnico do médico. Mas o Estado ele tem um objetivo maior ainda do que esse, né? Que é todo o estado de saúde da população, taxa de mortalidade infantil, expectativa de vida, mensurações indicadores de qualidade de vida da população, enfim, são objetivos de efetividade do setor público que não vão ser só alcançados pelo esforço individual de um hospital. Mas também, né, na medida em que os vários hospitais comecem a trabalhar né, a sua eficácia, a sua eficiência, a chance disso influenciar. Na efetividade, acaba por aumentar. Muitas vezes o Estado tem que fazer campanhas educacionais para tratar nos outros atores coisas que realmente só a prestação de serviço por e simples não vai atingir. Por exemplo, campanhas educacionais sobre vida saudável, né? ou investir bastante em saneamento, que costuma prevenir várias das doenças que aumentam a mortalidade infantil e por aí vai. O fato desses objetivos de efetividade estarem mais distantes do controle da influência de alguns dos órgãos não significa que eles devem ser simplesmente ignorados. Né? Deve-se ter ali uma real dose também de que a minha interferência pode ser pequena enquanto órgão, mas que é, o Estado como um todo, uma Secretaria de Saúde, deveria ter isso, ou deve ter isso em mente, como costuma ter né? é, nos seus objetivos maiores. Bom, eu já falei um pouco aqui. Técnica Smart, da administração por objetivos e do BSC como uma evolução da administração por objetivos e rapidinho tentei explorar com vocês a adaptação do BSC para o setor público. Em termos, ainda, para a gente fechar o, o modelo de metas, em termos do avaliador, é, o avaliador típico é o próprio gestor, mas muitas vezes existem órgãos que controlam determinados indicadores e que são eles que vão dar a própria informação. Dependendo da situação, né, nem, nem precisa de um avaliador propriamente dito basta olhar como se deu a medição dos indicadores pelas áreas que, que medem isso muitas vezes na, numa empresa privada por exemplo tem uma área de qualidade que faz todo o monitoramento de processos industriais por exemplo que vai gerar vários dos indicadores né assim como pode ter aí em vários órgãos é, situações em que um determinado órgão concentra por exemplo o RH vai concentrar indicadores de rotatividade de absenteísmo que eventualmente podem sim ser metas dos gestores se forem problemáticos, no caso da organização. Né? E, normalmente, como consequência principal, é base para a remuneração variável, né? é, o tal do, das bonificações. Por quê? Porque o alcance de metas vai estar delimitado no tempo em determinados ciclos. E, muitas vezes, as empresas até batem metas no ano, depois regridem, têm um fatores ou sazonais que afetam ou circunstanciais daquele momento. Então, é, é, é mutável ao longo do tempo, é variável o alcance de metas. É, por isso que quando se pensa numa consequência, a consequência em outras decisões costuma ser também na remuneração variável. Porque se uma pessoa, um conjunto de pessoas, uma equipe, começa a bater metas só com esforço, com suor, trabalhando duas, três horas a mais por dia, sempre, sem fazer melhorias, pode ser que no momento seguinte eles abaixem esse nível de esforço e não consigam repetir as metas. E se eu? enquanto empresa, gestor, aumentei a remuneração fixa deles, essa não volta mais. Né? Então, eu estou pagando por um nível de resultado que não está se repetindo. Então, por isso que, pelo menos, by the book, no manual de gestão, né, a consequência principal desse tipo de avaliação, além da própria olhar da estratégia, além do próprio alcance de resultado, seria a remuneração variável. Mas, por outro lado, percebo algumas empresas que já têm uma maturidade nesse tipo de processo isso ocorre já há quatro, cinco ou mais anos. Algumas empresas já fazem esse tipo de processo há mais de dez anos. Aí já tem uma maturidade tal que na hora, por exemplo, de uma decisão colegiada, de uma promoção para alguém é, ocupar um cargo gerencial, por exemplo, se olha assim um histórico. Eu tenho cinco anos de histórico de dois candidatos. Um sempre bateu metas, o outro volta e meia ou várias vezes não alcançava nenhuma meta. Na hora do desempate, o que o gestor mais pragmático vai resolver ou vai decidir? Provavelmente vai optar por aquele que tem batido metas consistentemente ao longo do tempo. Né? E não pelo, pelo outro, especialmente se em outras condições eles estiverem mais, mais próximos. Né? Bom, eu acho que eu já abordei então o principal aqui do modelo de metas, que é um modelo quantitativo né? é, e que é, costuma ser. É, hoje um dos mais buscados um os mais procurados tanto é, para órgãos públicos quanto para o setor privado no canto direito tem um tipo de avaliação que está em letras em assim, uma cor verde ali né a de potencial o perfil é, esta a, a avaliação ela não é propriamente uma avaliação só de desempenho ela é na verdade uma tentativa de prever o desempenho futuro né é, e isso vai se dar é, muitas vezes pela aplicação de um de testes por meio de avaliadores especializados de conotação de perfil psicológico, né? Então, por exemplo, um, uma ferramenta que é muito usada no mundo inteiro é o MBTI, Myers-Briggs Type Indicator. É uma ferramenta baseada na, na teoria do Carl Jung, um psicólogo muito conhecido que já morreu faz um certo tempo e que definiu ou criou a teoria dos tipos psicológicos. Então, o um MBTI e outras ferramentas, como o Insights, que foi desenvolvido pela Universidade de Edimburgo, ou o Mare, que foi desenvolvido pelo professor Roberto Coda, lá da, da FEA-USP, são ferramentas que bebem na fonte dos tipos psicológicos e que tentam, por meio de questionários é, auto preenchidos né, é, é, tentar obter qual que é o tipo psicológico, qual que é a tendência predominante é, de, de personalidade é, desses profissionais. É, não são só os testes uh, oriundos de, da teoria do Jung que existem, existem outras ferramentas que vêm de é, é, referenciais diferentes ou que foram sendo criadas né, ao longo do tempo para medir não só o tipo psicológico, mas existem ferramentas que vão trabalhar equilíbrio emocional, vão trabalhar até, isso mas nos Estados Unidos tem conhecimento e é polêmico, testes de honestidade, né, que tem a ver com características pessoais, é, e outros, como o Human Guide, que vai falar, e é bem interessante, da atuação mesmo, das preferências de atuação e não da personalidade da pessoa, e por aí vai. O perigo está nesses testes uma aplicação isolada. Hoje, se vocês buscarem na internet e começarem a teclar lá no Google, rapidinho vocês vão achar aqueles testes que já estão prontos, que já te dão um relatório via eletrônica. Só tomar cuidado, gente, porque os testes podem levar a um, um viés... É, de rótulo, né? a pessoa ela acaba sendo muito mais do que desenvolvida a partir daquele resultado que deveria servir para o autoconhecimento, acaba sendo rotulada. Eu certa vez, né, existe um, uma ferramenta que se chama DISC, D -I -S -C, que também é muito comum aqui no Brasil, já vi várias empresas aplicando e vi e conheci a pessoa até que trouxe o DISC para o Brasil e a orientação dele é clara, mas apesar dessa orientação clara ainda se vê alguns problemas do tipo o D do DISC é a dominância. Né? Então, é, e as pessoas começam a simplificar. Dominante, então, é o um cara mandão, é aquele cara que quer é impor aos outros a sua visão. E aí começa a rotular quem tem o D alto no disco como necessariamente um mandão, e não é bem assim. E aí eu já vi na empresa, sério mesmo, o pessoal é, passando um colega meio longe dizendo: ih, lá vai um D ali, ó, toma cuidado com ele, que ele é muito mandão. sendo que esses, esses testes e ferramentas não, só, não devem ter só o olhar sobre um relatório do teste. O normal é você ter avaliações, avaliadores, perdão, especializados, psicólogos, psicólogos autorizados a, a, a aplicar esses testes, que não só vão te passar um questionário e te dar um relatório, mas vão também fazer algum nível de devolutiva, de discussão a partir desses resultados. E isso pode servir no setor privado, muitas vezes, para a seleção e também para alocação e composição de equipes. Para a seleção: para ingresso no serviço público, é raríssimo aqui no Brasil a gente encontrar esse tipo de ferramenta. Por um lado, o Conselho de Psicologia, não, o Conselho Nacional de Psicologia, não valida muitos dos testes que mundialmente são utilizados pelas grandes empresas e corporações multinacionais e que foram validados em amostras de outros países e não foram validados ainda aqui no Brasil. Então, o Conselho é muito conservador, e aí não vou nem discutir se está certo ou errado, mas o fato é que são poucos os as ferramentas de conotação psicológica que são realmente validados como testes e que tem então uma objetividade mínima que então poderia ser utilizada em concursos de forma mais ampla. Né? O concurso ele costuma ser muito mais uma prova de conhecimento de títulos do que observar esses tipos de tendências comportamentais ou perfis de personalidade ou psicológicos. Muitas vezes isso pode acabar gerando alguns problemas. É de inadequação, de falta de engajamento, de desinteresse pelo trabalho, né? É, as organizações privadas, nesse mercado de trabalho que está mais competitivo nos últimos anos, com desemprego menor, faltando mão de obra qualificada, é, a, o setor privado costuma fazer sim a seleção tanto por conhecimento, por currículo, mas também por comportamento, por potencial, perfil potencial, perdão, né? E o que eu observo, as boas empresas, elas têm como está mais difícil é, captar pessoas, contratar pessoas e mantê-las, elas têm baixado o sarrafo no teste de conhecimento, nas ferramentas de seleção que olham conhecimento e não baixam o sarrafo nos aspectos de perfil e potencial. Por quê? Porque o conhecimento é mais fácil, pelo menos em teoria, de desenvolver. Agora, a parte do perfil ou do potencial demanda uma alta consciência das pessoas sobre as suas preferências demanda que ela compre a ideia de que tem que mudar né? e muitas vezes isso é bem mais difícil do que só adquirir conhecimentos ou formação né? então existe um certo tabu no setor público de uso desse tipo de ferramenta embora eu conheço alguns casos de uso quando as pessoas já estão ali no quadro um caso interessante que me foi relatado é da chef né? ela fez o concurso dentro de um padrão mais típico foi trazendo as pessoas conforme a ordem de concurso, alocando nos lugares previstos. Deu um certo tempo, junto com os gestores e área de medicina e saúde do trabalho, eles foram fazendo um, um trabalho de e aplicando o MBTI, né, com o um psicólogo lá do RH, os psicólogos, para tentar é, casar melhor perfis e interesses pessoais com as necessidades das diversas áreas. E nisso, com base nessas ferramentas e no diálogo com as pessoas sobre os seus interesses Algumas recomposições foram feitas. Pessoas que queriam ir para um lugar e outras que queriam ir para o lugar dessa outra pessoa acabaram sendo é, é, movimentadas sem traumas, sem dificuldade. Pelo contrário, num processo estruturado que vai tentando utilizar melhor o potencial dessas pessoas. É, a avaliação de potencial perfil, como eu já disse, não é bem uma avaliação de desempenho, uma tentativa de prever o desempenho futuro numa outra situação. Por isso que ela não costuma ser usado em ciclos tão regulares, e sim mais por oportunidade. Ah, eu tenho posições gerenciais abertas, vou trabalhar então algum teste que me, me ajude a, a perceber os perfis dos candidatos e me ajude a fazer uma escolha, por exemplo, né? E aí, é, se um determinado empregado, servidor, já fez ou já passou por um determinado teste, não faz sentido ele ficar repetindo o teste a cada ano, seis meses, não é para mudar, pelo menos, a expectativa, né? Não é que mude o perfil, o tipo psicológico, enfim. Né? É algo que é mais é, estável na nossa personalidade. É possível desenvolver, né? é difícil desenvolver quando você tem que desenvolver para o tipo oposto, mas para tipos vizinhos ou próximos, esse desenvolvimento é, é possível. Tá ok? Eu vou passar aqui os dois próximos tipos de avaliação no slide seguinte. Tá? No slide seguinte, eu falo da avaliação de desenvolvimento e da avaliação comportamental ou atitudinal. Né? É... O foco do, do, da avaliação de desenvolvimento é, é analisar o espaço de atuação e o nível de complexidade, autonomia, que uma determinada posição demanda e que o seu ocupante, então, precisa é, atender. Né? Eu, mais à frente, vou passar uma atividade, trechinhos de, de um filme, né? E aí a gente vai poder fazer uma análise logo na cena inicial de como que nos nossos trabalhos realmente a gente percebe que certas atividades têm complexidades distintas das demais. E, aí, e é importante trabalhar isso em perspectiva. Né? É importante que uma organização, por exemplo, e até já, isso já indica o nosso próximo tema do papel gerencial, explique bem qual que é a complexidade da posição gerencial, o que, que envolve exercer a posição gerencial antes de que as pessoas ocupem essa função, essa posição elas têm uma real noção de qual que é a diferença da atuação que existe entre um gestor e um a, a, a colaborador, servidor que está ali num trabalho mais individual. É, muitas organizações ainda trabalham isso olhando em perspectivas diversos cargos, mas organizações que vão crescendo muito acabam por usar referenciais de nível de complexidade, né? E existem alguns, sendo que um deles o pipeline da liderança, até vou abordar mais à frente. Com vocês quando discutir o papel gerencial né? mas existem algumas referências por exemplo os níveis de trabalho o work level que tem aí como um dos primeiros empresas que aplica já há mais de 20 anos a a bem conhecida unilever né qual que é a idéia do work level você tem você tem níveis de de complexidade que determinados cargos vão estar enquadrados dentro desses níveis no nível inicial você tem os trabalhos mais rotineiros mais operacionais tudo está normatizado, regrado. Basta seguir bem as normas e regras que é, a atividade será cumprida. No extremo oposto, imagine a posição de um governador ou de um secretário de Estado. Primeiro, por mais que existam leis e normas e todas têm que ser cumpridas, nem todas as decisões vão estar pautadas em normas. O impacto da decisão de um governador, de um secretário é absurdamente alto, né? Muito mais alto do que Daquele profissional que está no outro extremo, de uma baixa complexidade. É, é, esses profissionais, provavelmente de um, um alto nível de complexidade, não vão estar tá só cumprindo rotinas, vão estar tá tomando decisões estratégicas. Então, as empresas, muitas delas, na medida que têm uma diversidade de cargos e precisam ter uma referência para comparação, vão se utilizando de referenciais de espaço de atuação, de nível de complexidade, e isso ajuda. A elaborar PDI's, ah, a pessoa almeja se tornar gestor, então tem que montar um PDI para que ela vá desenvolvendo de forma controlada no ambiente da própria organização, ou via cursos MBA, algum outro tipo de curso, vá se desenvolvendo para assumir essa posição. Pode ajudar no endereçamento de carreira também, de sucessão, de seleção e remuneração fixa, né? É, essa avaliação de desenvolvimento, ela das quatro, ela não é a mais frequente, pelo menos de forma estruturada. Muitas empresas Acabam não fazendo isso bem feito e muitas vezes acabam designando pessoas para a função gerencial, sem dizer claramente qual que é a diferença de complexidade dessa função em relação às funções de execução ou de análise é, que não envolvem a gestão. E aí é, a organização acaba por potencializar aquela máxima né, de perder-se um excelente técnico para ganhar um péssimo gerente. Né? Uh, como o desenvolvimento a gente não costuma perder, veja, a nossa capacidade de abstração, de lidar com os problemas, de resolver os problemas, né, a gente dificilmente vai perder ao longo da vida. A gente pode até mudar de órgão, tem que correr atrás do conhecimento específico, do negócio, da atuação daquele órgão, daquela outra organização, mas se eu já conseguir liderar, conseguir chegar nesse nível de abstração, é até um desperdício eu ter que voltar para uma posição não gerencial, que eu já consigo entregar no nível mais alto, né? e é por isso então que as empresas como a Unilever que eu já citei ligam a avaliação de desenvolvimento com a remuneração fixa porque é algo que dificilmente a pessoa vai perder pode ser que o contexto não exija dela e pode ser que a pessoa também não seja tão estimulada a exercitar o seu mais alto nível de complexidade mas se houver espaço né e se a organização souber aproveitar esses recursos realmente esse, essa pessoa deveria estar Sendo estimulada, está sendo designada para trabalhar em atividades dessa complexidade ou superior. Por isso, então, que a associação com a remuneração fixa costuma ser mais indicada, porque a pessoa tende a não perder essa sua capacidade de abstração, de lidar com complexidade, de lidar com a sua autonomia. E, finalmente, o último dos tipos, a avaliação comportamental. Né? E aqui, se a gente olhar o formulário, é, do Estado que já vem sendo colocado em prática já há algum tempo, ele tem uma predominância, uma característica bastante comportamental, né? Qual que é a ideia dessa avaliação? Ver a aderência dos comportamentos ao que a organização é, definiu, muitas vezes mantendo a coerência lá com os valores. Então, se eu tenho um grande valor de cooperação e tenho uma competência ou um comportamento de trabalho em equipe, é ele que eu vou avaliar nesse tipo de avaliação. Não vou ter normalmente uma meta para trabalhar em equipe, né? E o trabalho em equipe não tem a ver só com a posição. Tem a ver, pode ter, pode ser, pode se dar tanto naquela posição menos complexa que eu exercitei, exemplifiquei no, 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 no item de desenvolvimento, como na mais complexa, né? E aí vocês olham ali o avaliador. Enquanto em desenvolvimento, é o gestor com avaliado é, é a avaliação máxima possível. Os, os atores que têm que participar. Na avaliação comportamental, pode ser, não é obrigatório, por favor, e até vou fazer alguns, algumas ponderações sobre isso, mas é o único tipo de avaliação que se presta a alguma avaliação 360 ou de múltiplas fontes. Porque o comportamento que é visível pelos colegas, o nível de complexidade com que o gestor atua, dificilmente todos os subordinados terão a real noção da demanda. Quando a gente trabalha em metas, que foi visto no slide anterior como eu até falei às vezes não é nem o gestor que precisa avaliar às vezes já vem né, de uma outra área que controla indicadores agora aqui se for para fazer algo de múltiplas fontes deveria ser só nos comportamentos porque eles que podem ser observados pelas demais fontes né? e aí tem muita é, é, visão ou, ou muitas opiniões favoráveis mas normalmente o 360 ele tem que ser tomado aí com muito cuidado né? primeiro observando o, o, a consequência principal né? o 360 pode sim ser útil uma avaliação múltipla de vários avaliadores se for focado no autoconhecimento e no plano de desenvolvimento individual né? E se o gestor que digamos que receba esse feedback e seja de fato querendo receber esse feedback para descobrir pontos cegos para descobrir falhas que ele não está percebendo e com isso melhorar sua gestão. Então vejam, não preciso muitas vezes burocratizar o 360 um, um gestor que tem ali já uma confiança na equipe e pela equipe, ele pode muitas vezes captar esse feedback de modo informal, sem burocratizar, sem colocar notas e tudo mais. Agora, o 360 ele, ele pode ter vários outros problemas quando colocado de forma realmente é, é, estabelecida, formalizada. Né? O que, que ele pode levar? Primeiro, ele assume uma premissa de que basta ter mais avaliadores que aumenta a qualidade da avaliação. Tem aquele outro ditado, né? uma, duas cabeças pensam melhor que uma. Mas nesse caso, tomar cuidado, que o ditado não representa bem a realidade. Certa vez, eu analisei um material de uma multinacional, que era uma avaliação 360, e numa análise rápida, a gente percebeu que pelo menos metade dos itens tinham é, pelo menos dois ou três observadores e potencial avaliadores, como um cliente interno, um membro da equipe, que não conseguiriam avaliar. Né? Só basta olhar o texto e falar: não, não é isso que, que esse colega vai ver. Além disso, ainda tem a possibilidade das combinações, dos conluios, para o bem e para o mal. Eu, quando estava ainda na graduação, já faz um bom tempo, acreditem, alguns professores davam a liberdade dos alunos se avaliarem. E muitos já começavam o comércio ali, né? Ah, me avalia bem, que eu te avalio bem. Ou pior, ah, aquele nerd ou aquele outro que a gente não gosta, vamos jogar ele para baixo, vamos dar uma nota baixa para ele, né? Então, desse exemplo mais simples, a gente vai vendo que o 360 ele tem que ser tratado com muito cuidado, né? Não ser visto como uma evolução. O que uma coisa que me arrepia às vezes no mercado, e aí talvez mais no privado, é alguns gestores de RH, os gestores de empresas dizendo que isso necessariamente é uma evolução, uma melhoria, não necessariamente é uma melhoria fazer o 360. Tem um artigo que eu li há um certo tempo, que de um autor americano, ele pesquisava várias empresas e o que ele percebeu ele fez uma mesma pesquisa em 1997, 1998. Em 1998, metade das empresas que usavam o 360 simplesmente abandonaram, porque não viram um resultado efetivo desse tipo de avaliação. Bom, eu comentei um pouco sobre cada um dos tipos. Falei de metas, que é o resultado final. Falei de perfil e potencial, que é uma tentativa de prever o desempenho futuro. Falei de desenvolvimento. Que tem a ver com a complexidade da atuação, que é uma avaliação em perspectiva, né? e falei de atitude e, e comportamento. Uh, eu, assim, A gente aqui tem uma outra sessão, né? É, e eu acho que pelo, pelo nosso andar dos, dos tempos, agora deu 11 e 15, eu queria propor que a gente fizesse então o, o intervalo. Tá? É, a gente desse uma paradinha de 15 minutos para a gente retomar e fazer a nossa atividade, ok? Então, é, vamos dar uma paradinha para dar uma mandada, tomar um cafezinho, uma água. Em 15 minutos a gente volta. Tá, é, muito obrigado, professor. A gente vai dar um intervalo então para todo mundo poder ir no, tomar uma água, levantar um pouco, esticar as pernas. Em seguida a gente retoma. A gente já retoma com um vídeo. Né, do professor, onde a gente pode fazer uma discussão e partir para esse segundo bloco do papel fechar, gerencial. Do papel gerencial para fechar a nossa videoconferência de hoje. Então, Até daqui a um bom um descanso para todos. Uhum. Até daqui 15 minutos. Estamos de volta aqui com nossa videoconferência. Espero que todos tenham tomado uma água, tenham exercitado um pouco as pernas. E gostaria de lembrar a todos que vocês podem mandar suas perguntas por e-mail pelo e-mail fundap.vc@fundap.sp.gov.br. Lembrando também que logo mais abriremos as interações através dos polos, nos quais vocês deverão pedir a palavra para fazer suas perguntas, comentários. Portanto, vá se preparando e participe, que é muito importante essa interação de vocês conosco. Antes de entrar para o intervalo, a gente falou que já iria iniciar com um vídeo, só que vamos mudar um pouco a estratégia. O professor vai antes fazer uma introdução sobre o tema papel gerencial, até para facilitar posteriormente a, o vídeo que nós veremos e um pequeno exercício que realizaremos em grupo. Então, o professor agora por favor, professor Cassiano. Obrigado, Thiago. É isso mesmo. Eu vou buscar não me alongar muito aqui, mas só para falar um pouquinho do papel gerencial, até porque no filme que a gente está trazendo para vocês é uma das questões que a gente vai é, abordar ou vai pedir para que vocês reflitam a respeito. Bom, uma das discussões ou desafios do papel gerencial é lidar com o seguinte paradoxo, né? O quanto que o gestor tem que preservar, controlar, manter as coisas redondinhas, azeitadas, as engrenagens, né, é, é, lubrificadas e o quanto que eu tenho que mudar as coisas, né? A, aí eu tenho um, um slide, né, que vai contrapondo uh, a a visão que de gestão que vinha até a década de 60, que era uma gestão muito mais ligada ao paradigma da estabilidade. O bom gestor até essa época pelo menos era aquele que Controlava as coisas para que não saíssem né, do normal. É, ele era aquele que preservava o status quo, é aquele que, é, quando via uma mudança, é, é, muito mais tentava controlar ou limitar uma mudança do que, é, de fato, promover mudanças ou gerenciar. Então, o papel do gestor era, e isso na prática era predominante, né, é, apenas do controle, da centralização das informações, das decisões e do comando das ações. A partir da década de 70, e isso não é homogêneo, não é uniforme, não é da noite para o dia que muda, né? É, começa assim a discutir que uma organização ela precisa também é, mudar para conseguir se manter competitiva, para conseguir atender novos é, clientes e estar tá, então é, sendo bem sucedida. Então começa -se a se falar do paradigma da transformação, né? o aperfeiçoamento contínuo, que veio muito fortemente com as teorias de qualidade total. Começa -se a ter as grandes mudanças de larga escala. Um autor conhecido em gestão de mudança, um dos primeiros na gestão, é o Kurt Lewin. E ele tratava essa, essa questão da necessidade das empresas estruturarem melhor e gerenciarem as mudanças. Aí o papel do gestor vai migrando é, e não fica só no controle, ele passa a ser também um facilitador, Mobilizar informações, coordenar as ações específicas que é, levem as mudanças e assegurem o sucesso futuro da organização. Então, como eu falei, esse acaba sendo um paradoxo de muitos gestores. A coisa assim não é que virou a década para 70 e todo mundo só pensa em mudar. Não é isso. A, a, os gestores têm que o quê? É, é, manter uma consistência entre a, os processos e procedimentos que, em tese, dão certo, que têm que ser preservados e mantidos mas também tem que direcionar esforços não só para trazer coisas novas mas também para melhorar aquele outro processo né? ou outros processos que já vinham sendo executados tá certo? as organizações também evoluem de forma diferente algumas já têm aí há anos ou décadas a questão da mudança como algo fundamental para a sua própria sobrevivência outras ainda são mais refratárias as que estão no ambiente muito competitivo se não se preocuparem com, não se preocuparam com isso acabaram muitas vezes por falir ou por não existir mais ou serem compradas, enfim. Bom, ainda sobre papel gerencial, eu vou trazer, como eu prometi, é, três slideszinhos para a gente antes do filme discutir do pipeline da liderança, né? Uma, é um livro que saiu uns cinco, seis anos e tem encontrado uma grande repercussão é, no, no setor privado, mas também já começa a ter uma repercussão no setor público e o que é interessante é que esse assim, não tem uma grande novidade, mas uma estruturação que permite de forma fácil ir mostrando as diferenças entre a posição gerencial e as posições não gerenciais. Então é o que eu vou é, passar para vocês nesse próximo slide, né? Em que esse autor, aliás três autores, né, o Ran Charan, o Noel e o Droter, né? que escreveram o livro Pipeline da liderança, né? E a, a ideia do pipeline, pipeline é tubo, encanamento, né? então eu, eu, o que, que eles propõem? Se em cada passagem, por exemplo, como essa que está no slide, de colaborador individual para gerente, as pessoas que migram, que fazem a passagem, não mudarem de atuação, é, não deixarem de fazer certas coisas para fazer outras, essas pessoas vão entupir o fluxo do tubo, do encanamento, né? É, e vão atrapalhar todo o funcionamento da organização. É como se fossem rolhas né, que fazem com que o fluxo não ande. Então, por exemplo, se um gestor recém-assumido, se é que eu posso dizer assim, que ele acabou de assumir a posição, é, permanece atuando como atuava enquanto analista, ele tende a atrapalhar o trabalho de toda a equipe e atrapalhar o trabalho dele próprio, né? entupindo os fluxos e dificultando as ações e tomadas de decisão. É, é, eu vou lembrar que esses slides eles vão estar disponíveis para vocês, todos que forem passados serão depois disponibilizados, tá? para que a gente não fique aí é, pegando todos os pontos na minúcia. Eu quero destacar mais alguns, alguns pontos centrais. Né? Quando a gente compara o colaborador individual com o um gerente de primeiro nível, a gente tem três fatores de comparação. Né? É, habilidades, é, no colaborador, colaborador individual, o que se espera é que ele tenha um domínio da sua atividade, que ele trabalhe em equipe, que os relacionamentos que ele desenvolva visem o benefício do trabalho dele, né? não pessoais no sentido não profissional, mas pessoais no sentido individual, e que ele use bem as ferramentas e procedimentos da empresa. Já um gestor tem um monte de outras atribuições para serem a, assumidas: o planejamento de projetos, orçamento da força de trabalho a definição do cargo, não a descrição do cargo, mas a definição de expectativas sobre o trabalho das pessoas, a delegação, a seleção de pessoal, o monitoramento do desempenho, fazer o coaching feedback, fazer a mensuração do desempenho. Veja que nesses itens que eu falei um pouco mais rápidos, o nosso processo de gestão de desempenho está presente. Ele não é o único conjunto de atribuições do gestor, mas é um conjunto importante desde de um gestor de primeiro nível, né? É, remunerar e motivar, cuidar da comunicação do clima, desenvolver relacionamentos, não mais só dentro da equipe, mas para é, fora, tanto da organização com fornecedores ou clientes, ou para cima, influenciando chefes e pares dos chefes, ou para os lados, né, é, mantendo relações com seus pares e, e, e tal. E também ele começa a disputar recursos, né, de forma mais clara, como ele faz o planejamento, ou propõe o planejamento, participa do orçamento... Ele vai tentar adquirir recursos, os mais variados, para trazer para a área e fazer a área funcionar é, é, melhor. Né? Uh, na sequência, dentro dessa mesma comparação, quando a gente olha a aplicação do tempo, né? o, o colaborador individual ele costuma ter uma visão de tempo mais restrita. Não que as pessoas não possam ter uma visão de longo prazo, mas o que normalmente se exige é uma, mais a disciplina diária, chegada e saída, e cumprir os prazos que essa pessoa assumiu. Já o gerente, ele tem que ter uma perspectiva pelo menos de médio prazo, né? olhar para o planejamento anual, para os seus orçamentos e projetos. Um ponto importante, é, é, e que talvez alguns não se atentem tão bem, é ter o tempo, disponibilizar o tempo para as pessoas, tanto o gestor puxando essa conversa, quanto as pessoas, quando solicitadas, terem um espaço, talvez naquele dia ou naquele momento, o gestor tem algum compromisso e não consiga atender ou, ou conversar dialogar com aquela pessoa né mas né é, o, o gestor precisa ter em mente que ele tem que de alguma forma priorizando essa esse debate esse diálogo né e, e, e administrando o tempo para isso não há ah, não tenho tempo para nada e, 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 e na verdade muitas vezes o gestor acaba não tendo tempo porque ele continua atuando como um executante individual né ele por exemplo imagine, um gestor que era da equipe da engenharia, era um excelente engenheiro, fazia projetos e de obras muito bem feitos, e aquela pessoa perfeccionista, e por ser uma pessoa tão boa assim, pelo menos tecnicamente, foi colocada para a posição gerencial. E aí, ao invés dela orientar os engenheiros da equipe para fazer os melhores projetos, ela acaba caindo no, na armadilha de, de, ao ver um projeto que está até bom, tipo 95% está ok. E 5% ainda poderia ser melhor. Ele vai lá, ao invés de orientar a pessoa, de ter a paciência de mostrar o que poderia ser melhor, ou eventualmente esse melhor não é tão claro, é muito mais o jeito dele e o jeito do outro é diferente. Ele vai lá e mexe né, no projeto. Se o gestor começa a fazer isso com todo mundo da equipe, ele vai precisar de um dia, não de 24 horas, mas de 48 horas. Ele vai administrar mal o tempo dele, executando tarefas que deveriam estar sendo executadas pela própria equipe. Né? Então, esse ter o tempo é um, é um bom teste para ver se a gente está assumindo esse papel gerencial. Quanto que eu tenho, quanto gestor, essa condição, essa administração do tempo para ter um diálogo com alguma frequência com as pessoas da equipe. Definir prioridades para a unidade para a equipe, né? Ele dá um sinal de prioridades. É, e o tempo de comunicação com as outras unidades, tá certo? E o, o mais difícil disso tudo, antes da gente entrar no filme... É, falar dos valores, que é o um próximo slide que eu vou passar. Né? Porque ninguém assim, é obrigado a gostar do que os outros gostam. Na verdade, nossos gostos e interesses vão variar no limite individualmente, de pessoa para pessoa. Não é porque o meu colega gosta de ser gestor que eu sou obrigado a gostar de ser gestor. E boa parte das infelicidades ou sofrimentos de pessoas que ocupam a posição gerencial vem porque eles realmente não conseguiram criar o gosto por essa tarefa. Enquanto o colaborador individual é aquele engenheiro brilhante, por exemplo, que faz grandes projetos e obtém um resultado e é reconhecido, elogiado por obter esses resultados por meio do seu domínio técnico, fazendo um trabalho de alta qualidade, aí ele cabe apenas aceitar os valores da empresa. Um gestor ele precisa começar a gostar não só do seu resultado individual, mas sim ter um valor até superior, maior, quando a equipe vai bem, quando subordinados diretos obtêm sucesso. A gestores e gestores. Alguns, por alguns motivos, seja por se sentirem ameaçados, às vezes tomam a ideia do subordinado como se fosse sua, né? e aí a, acaba até de forma não ética, ainda totalmente contrária a essa visão de que ele deveria fazer a equipe sim, se desenvolver para ter esse sucesso, não ele assumiu o sucesso para ele. E também, o, o, nem todo mundo tem identidade ou gosta do trabalho, dos métodos gerenciais. Alguns têm um perfil mais organizado, gostam de planejar, gostam de ter algum controle, outros não, não tem esse perfil, né? Então uh, entender que o trabalho e método gerencial não é o mesmo tipo de trabalho técnico e criar o gosto por esse tipo de trabalho é fundamental para o sucesso do gestor, né? Se ele vê isso como um, algo penoso que gera sofrimento e é, mas é essencial para um bom exercício da função, ele vai estar meio capenga, ele não vai conseguir né, exercer bem e plenamente a, a posição de liderança. Então, o sucesso da unidade, assim como dos subordinados diretos, é mais importante que o sucesso individual. Veja, tem um certo altruísmo do gestor, ele tem que entender que, como líder, ele não deve assumir para ele os louros das vitórias, e sim o sucesso da coletividade. Vê-se como um gestor, quiser assumir como gestor, eu sou gerente de fato, eu tenho essa posição, e a integridade visível, ele manter não só ah, a consciência limpa e tranquila que não está fazendo nada errado mas propagar que ele sua área tem também essa imagem como aquela, aquela outra expressão né da mulher de César não basta ser honesto tem que parecer honesto então o gestor ele tem que cuidar também desta é, imagem além de cuidar lógico do básico que é fazer as coisas de forma íntegra né? é, bom essas comparações nos ajudam a perceber o que, que deve mudar algumas organizações falham em não expor claramente para os futuros gestores que essas diferenças de habilidades, administração do tempo e de valores profissionais, são muito importantes, são cruciais para o sucesso na posição gerencial. Né? É, então, fica aí a dica para vocês que ocupam ou não posições gerenciais, de estarem se mirando nesse referencial, tentando ver o quanto que, é, se for o caso de assumir uma posição gerencial, quanto que eu tenho que mudar, o que, que eu tenho que, que modificar na minha atuação para poder ser bem sucedido bom já acabei trazendo duas referências sobre o papel gerencial aquela questão do paradoxo entre preservar e mudar e a mudança entre um, um colaborador individual para um gestor do primeiro nível entendido o primeiro nível aquela primeira escala lá é, hierarquia gerencial não o topo da organização mas a, a gerência mais operacional tá e aí já é o tempo da gente ver né nosso filme né? eu trouxe para vocês trechinhos curtos de um filme da Disney e da Pixar que se chama Vida de Inseto. Talvez alguns de vocês, eu tenho filhos, né? Quem tem filhos, já, talvez já tenha visto filhos não tão criados já, né? Filhos ainda crianças ou adolescentes, né? E aí, por isso que eu eu, eu acabei trazendo também a questão da gestão aqui para facilitar nossa atividade. Todo mundo vai assistir um trecho e eu peço que em cada polo vocês observem. Como é que é o ambiente do formigueiro, o vida de inseto é uma história ali que vocês vão ver das formigas, vai ter a formiga da fila, vai ter o personagem Flick que é, trabalha lá numa máquina de colheita, né? Então observe esse ambiente e tentem identificar alguns valores e características que predominam e, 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 e predominam no estilo de gestão, né? Como é que atuam os gestores nessa cena, né? O que, que vocês percebem nessa atuação? E tem dois personagens é... Um é o Flick, que é uma formiga inventora, né? e o outro é a Princesa Ata, que é uma trainee de rainha. Ela está sendo preparada para se tornar a rainha. E aí eu pedi que cada grupo vocês deem uma analisada em termos do desempenho de cada um e como que eles têm lidado com o ambiente em que se, se localizam. Bom, feita a instrução, observem ambiente, valores e características do estilo de gestão e observem esses dois profissionais, Flick e Princesa Ata. Feita essa instrução, a gente já pode começar então a passar os trechinhos de filme né, para que vocês assistam. Só, só lembrando que posteriormente ao vídeo, a gente chamará os polos, uns três polos Isso. pelo menos, para poder falar o que, que vocês discutiram e ajudar na interação. Se vocês que estão assistindo é, por streaming também tiverem interesse, podem enviar seus comentários a respeito desse exercício. É, por e-mail que a gente lerá aqui com com toda a atenção possível. Bom, voltamos aqui com a nossa vídeo. Vocês já tiveram cinco minutos para poder conversar em grupo, refletir um pouco sobre o vídeo que a gente acabou de ver de vidas de inseto, tá? E agora a gente vai chamar para uma pequena interação. Primeiro o Polo DRS São Paulo para Falar a respeito do que vocês observaram do ambiente de formigueiros, os valores e as características predominantes do estilo de gestão. Se restringir a esse aspecto, então eu passo a palavra para o DRS de São Paulo. Olá. Deixa eu ver, posso falar? Então tá. Então, o microfone tá aqui. Então tá. Uh, bom uh, nós estávamos avaliando né a, a questão do, do ambiente da, de, da, da gestão desse desse, desse desenho né? a gente viu aqui que era havia uma um ambiente de trabalho muito burocrático né sob pressão todos tinham que cumprir metas né depois ali na questão de gestão a gente viu uma gestão positiva uma gestão negativa então a gestão positiva seria aquela que que ensinou como, como, como passar pelo obstáculo ensinou como superar o desafio enquanto que a, a negativa aquela que mostrou ali a falta de incentivo à criatividade quando aquele, aquele inventor maluco ali queria mostrar uma, uma uma alternativa e não quiseram nem ouvir né então o líder não é inovador né? nesse caso, e foi basicamente isso, né? A gente viu que tinha alguns personagens bastante ali, senão a gente não comentou muito, mas uma visão minha, assim, é, bem característicos, né? bem estereotipados, e isso foi interessante, assim, da gente perceber. Acho que era isso. Cortou. Hum? Agradecendo a participação do pessoal da DRS, da SES de São Paulo, né? É, a colega acabou, a gente não conseguiu registrar o nome da participante, mas agradeço novamente a participação. É, o grupo trouxe aí aspectos que a gente esperava, né? Você vê um conservadorismo, um ambiente é, refratário, resistente a mudanças, é, uma organização do trabalho também mais tradicional, aí a palavra burocrático até foi utilizado. É, havia uma meta, é, mas o Formigueiro estava parado, né, no tempo, em termos de como se organizava para essa meta, que era só colher e aí só um dos personagens estava com uma visão um pouco além desta, desta rep, mera replicação do que deu certo no passado. Né? Então, esse formigueiro está muito na toada do o time que está ganhando, não se mexe. Né? É, até esse momento, o formigueiro conseguiu dar conta e sobreviver às né? intempéries e principalmente aos gafanhotos. É, por outro lado, essa tendência conservadora, autoritária, de resistência à mudança, leva o que, que o formigueiro ele não evolui né? ou é, ele não consegue obter suas melhorias. Então, em termos de estilo de gestão, foi bem interessante que o grupo trouxe, que é, percebeu aí que o estilo não é tão homogêneo. Há um primeiro gestor que é mais orientador e nesse tipo de organização do trabalho em que está todo mundo só cumprindo uma regra e só sabe fazer aquilo precisa sim ter um supervisor mais em cima no pé para ensinar como lidar com os imprevistos esse tipo de divisão extrema do, do trabalho acaba sendo muito penoso para as pessoas porque tira um pouco do significado do trabalho e também não é a forma hoje mais concreta ou melhor perdão de de organizar e de ganhar produtividade né é, é, coisa que aparentemente aí na nossa cena só o Flick estava tentando antecipar. Né? É, provavelmente os outros grupos falaram um pouquinho do que eu falei, algumas nuances talvez diferentes, mas em síntese, acho que todos devem ter percebido que esse ambiente do formigueiro é bastante conservador, resistente à mudança, está repetindo o que deu certo no passado, mas não necessariamente será proveitoso no futuro. E aí a gente queria, né, Thiago, passar a palavra para algum outro polo Tu vai se passar quiser. agora para DRS, DRS de Barretos, DRS de Barretos, DRS de Barretos para falar a respeito da atuação dos personagens Flick e Princesa Ata e né? da Princesa Ata. Se quiser fazer um comentário também sobre o anterior, tudo bem, mas o foco aí já na segunda Sim. das questões. Né? Só, só lembrando para a pessoa se apresentar, falar o seu nome e a secretaria de onde é proveniente, por gentileza. Obrigado. Bom dia, meu nome é Vera, é DR Secretaria de Estado da Saúde, Barretos. Bom, o nosso grupo aqui, nós também destacamos ah, o local de trabalho também tradicional, né, e o que nós vimos nos, nos personagens, né, da Princesa Ata é uma experiência, né, e dificuldade, assim, não assumiu junto, né, quando se deparou com a dificuldade não sumiu junto com a equipe e o flick nós vimos uma característica de inovador é, Então a gente viu muito assim também a limitação do funcionário né e resistência também à mudança né, identificamos também falta de escuta da chefia, e a dificuldade deles em ultrapassar, né? As dificuldades precisou de alguém para estar ali, ali orientando na hora da dificuldade. Passa a palavra. Bom, a Vera representando é, Barretos, né? É, trouxe realmente algumas das questões que também a gente esperava que fossem discutidas é, ou observadas, né? A princesa Ata, como disse no começo do filme, coitadinha da, da Rainha da Princesa Ata, ela ainda está no começo do processo de treinamento, o que veja, é uma analogia interessante para várias empresas, do privado e do público, muitas empresas ainda não colocam para o futuro ocupante qual a qual complexidade, qual, quais são as reais atribuições diferentes, o que, que ele vai ganhar com essas novas atribuições, o que, que ele vai perder com essas novas atribuições, do ponto de vista do, do que o do que traz satisfação para o seu trabalho, né? Então, a lógica ali é uma monarquia, então é hereditariedade, não o mérito que vai é, levar as escolhas dos sucessores. Então, ela precisa Ata ela terá que ser a, princesa, a rainha futura mesmo, né? É, mas ela ainda está no processo inicial de formação, como a Vera colocou, ela nem assume ainda a responsabilidade. Isso é um, é um ponto interessante, né? O, o gestor não vai fazer tudo, não vai realizar todas as atividades, mas ele precisa estar tá ciente de que um determinado grupo está né, sob a sua responsabilidade. Se algo der muito certo, é ele e o grupo que, que deram né, o resultado. Se algo não deu certo, ele não pode simplesmente se omitir né, ou, ou dizer que a culpa é do fulano, do ciclano, né, como na nossa pequena lição de liderança do, do gafanhoto. Né? Um outro ponto que a Vera colocou no finalzinho é que nem a liderança mais básica de mandar fazer agora, como uh, foi necessário na hora que os gafanhotos che chegaram ela não conseguiu fazer precisou a rainha lá dar a sua viada para que aí sim as formigas retomassem né, a fila e conseguissem entrar no formigueiro e a princesa Ata também fez a verificação mas ficou incompleta né faltou ela olhar se o Flick também tinha entrado ele não tinha entrado e apesar de inovador não um tanto quanto desastrado e acabou ocasionando um dos piores acidentes possíveis aí que poderia ter acontecido no contexto do formigueiro já o Flick é fácil perceber as qualidades, ele é inovador, ele é inventivo, ele, ele tem várias ideias, ele tem não só a ideia da máquina, mas a ideia da, da, do telescópio, né? o luneta. E é, o ponto é, é que, assim, que a gente tem que destacar só, é que o Flick, apesar de ser nosso herói, apesar de ser muito diferente do perfil e até a gente ter mais empatia, simpatia com ele, né? ele também poderia ter feito uma leitura de ambiente um pouco diferente para conseguir com que sua ideia prevalecesse. Né? Por exemplo, ele estava praticando a ideia dele no momento de pico da colheita e que o processo tradicional que vinha dando certo estava em execução. E ali aqueles supervisores do meio da cena ficaram muito resistentes à ideia dele, também por conta disso. Um outro ponto, ele não conversou antes com esses supervisores ou com a princesa com quer que seja, para validar a sua ideia. Então, quando eu trabalho em empresas aí que trabalham por projeto, o pessoal diz: faltou fazer a declaração do, do escopo do projeto, falou, falou faltou montar o tal do projeto básico que é comum aí no setor público para definir alguma iniciativa. E aí sim ele poderia ter tido mais suporte ou, ou mais apoio ou suporte. Perdão pelo, pela troca das palavras aqui. Então, é, o Flick, ele poderia ter vendido melhor a ideia dele antes, mas ele é tão empolgado, tão convicto de que ele tem essa visão de que é necessário para o formigueiro essa inovação, que ele simplesmente vai lá e faz, né? Não sabia que era impossível e fez. Mas isso gerou problemas, não só o, o, ele ter sido desastrado no final, mas principalmente o, não ter conseguido com que essa ideia inovadora influenciasse os tomadores de decisão, né? Então, em síntese, é isso. A né? Precisa Ata, como a Vera colocou, ainda tem um, uma experiência por, por cumprir, Ela ainda é muito inexperiente. E o Flick é muito inovador, a gente cria fácil uma identidade com ele, mas aí eu pondero: isso nem todos os grupos mesmo vão, vão percebendo, que é, num, num ambiente mais é, comum aqui ou da, da organização, essas coisas não podem ser feitas com desconhecimento do gestor. Né? E, ah, da mesma maneira, os gestores também não deveriam ser tão resistentes às ideias, às inovações e às mudanças. Em linhas gerais, era isso que a gente gostaria de, de discutir com vocês. Né? Espero que tenham gostado do trechinho e feito essa relação. Veja que, é, como a colega colocou lá na primeira participação, é, qualquer filme vai ter certos estereótipos, mas esse certo exagero, às vezes, que nos ajuda a perceber o quanto que algumas coisas parecidas vão ocorrendo no nosso ambiente em, em particular e que precisam ser devidamente tratadas. Bom, eu agradeço então a todos. Eu não sei se tem mais alguma algum pedido. Thiago chegou aqui para gente. Não, a gente não tem mais tempo. Já, é, já ultrapassamos o, o a tempo. Hora. Agradeço então a todos pela é, participação é, pela escuta nesse nosso nessa nossa videoconferência e espero em outra oportunidade poder interagir com vocês seja nesse mês seja até presencialmente também. essa oportunidade. Cassiano, eu que agradeço. Agradeço também a presença de todos que estiveram nos ouvindo aí nos polos, é, também por streaming. Gostaria de lembrar que amanhã, a partir das 9 horas da manhã, estaremos aqui novamente para falar sobre avaliação de servidores, sobre a perspectiva do direito. A gente vai contar com a participação do professor doutor Tiago Mahara, ele é professor da Universidade de São Paulo, de Ribeirão Preto, e... Ele vai falar um pouco dos aspectos legais, a respeito da avaliação. Acredito que vai ser uma aula bastante interessante. É... A aula em si começa às nove e meia, mas a gente pede sempre que o pessoal chegue às 9 horas no polo, para garantir que não tenha nenhum atraso. A gente consiga dar conta é, do, do combinado dentro do período acordado com vocês, para que todos possam retornar aos seus ambientes de trabalho é, conforme acordado com seus respectivos gestores. Mais uma vez eu agradeço e encerro aqui a nossa videoconferência, aguardando todos amanhã. Uma boa tarde para todos. Boa tarde.